Estamos ao vivo para mais um Podpá. Não sei nem que câmera olha, mano. Não tô... ali, ó. Aqui, ó. Não estou nem muito habituado. Porque parece hoje. Que a gente tá em rádio, onde né? estamos, Mítico? Estamos na Universal Studios da Flórida. Exatamente. Universal Studios Florida. E a gente tá no meio do parque mesmo. Bagulho louco aqui, viu, Rolice? Oh, gostei da sua roupa. Eu gostei da sua também. Estamos no dia feliz, hein? Bananas. Oxê. Ah, podia começar Tremeu. Assim, né? Achei que ele ia ouvir. É, hoje tá um dia muito quente pra caralho aqui, tá? E a gente tá num estúdio que parece uma de rádio, tá diferente, porém é nóis. Não, mas é um bagulho meio gringo, acho que aqui a galera toca um podcast também, né? Tinha uma paradinha que nós tirou, mas tinha uma paradinha aqui do podcast que rola diretamente daqui. Mas hoje estamos com convidados muito importantes. Verdade. Que são amigos nossos. Também. Mas eles me quicaram de lá. Que cara, hoje é o dia de botar esse cara de na parede. E também de frente com o cara que entrou no seu lugar. Exatamente. O dois cuzão. Filhos da puta. O dois cuzão, assim que ele apresenta nós. Os três cuzões do Reversão. Achou, quem sou eu? Quem é você? Sou eu, metade. Júlio Cancelo, Vitor Sarro e Letícia Esteves. Uau, que prazer. Cara, demais. Cara, sempre foi meu sonho estar aqui pela primeira vez. É, você não mais primeira vez mais 10 já tá me incomodando. Você veio, quantas vezes o Júlio já veio, mano? Ah, não sei não. Não, mano. Mas eu fico feliz, mano. Sempre quando pode empatar com pouca view, nós chama ele. Eu gosto de mim bastante. E sempre dá view, né? Tô até sempre. Postando não, story sempre. Aqui. O Júlio. Postou. O Júlio é o terceiro. Letícia, hoje eu te pego, hein, mano. Prontinha. Oxi, mas do nadaço. É, a gente é assim, é nossa relação. O volume aqui é? É isso. Aí, som, não, som. É aqui, ei, ei, som. Não é aqui mesmo. Eita. O que é que eu tô mexendo? Som, ei, som. Som. A qualidade é boa. Tá bom, né? Tá bom. Eu já agora. Vi um cara. Não tô zoando, eu já vi. É porque tô do lado do Vitor. Mas tenho até medo. Mas eu vi um cara uma vez testando. Olha, olhar testando, dele, cara de maluco do cara. Tá testando som na igreja. E ele ficava, ei, amém. Jesus, amém. Ei, som. Teste, Cristo vivo. Como se Jesus fosse falar, fala, molecote! Não, se falasse... Desculpa, eu tô aqui, ó! Ô, Júlio. Não. Tem que acabar essa noite. Ui. Ai. Voltou com reversão mesmo? Como que tá essa fita aí? Voltamos com reversão, o Igão quis ir embora. O quê? Você sabe. Ah. Não, ele Letícia. Não, quis ir embora. Não, ele é... Ele só queria gravar de... segunda às 3 da manhã. Que ele tinha. E ele não queria gravar no sol. É. Mentira. Desde o começo. Ah, não. Então ele é um gordinho xexelento, ele é estrelinha. O que, que a gente vai gravar pra você? Mas vai chutar muito, hein? Não, o foda é que os caras me colocam. Vamos, né? Vai precisar de bola? Tô com problema na perna. Não, eu tô com problema em tudo na minha vida. Tudo. Então, não, pra quem não sabe, o Reversão é um projeto que você tava lá. Aí eu te roubei de lá. Essa é a grande verdade. A culpa é toda do Mítico. Isso, ele que me garfou. É verdade. É verdade. Porque ele ganha 2 milhões por mês. Ele deve estar muito triste, porque nós não temos um anunciante lá. Mas ele não tem? Tem, agora tem. Calma. Não tem anunciante lá? Tem, tem. Mas aqui tem Blaze. Adivinha o que vai ter lá também? Blaze! Rapaziada, esse vídeo, esse podcast é patrocinado por Blaze. Blaze, que é um site de apostas onde você pode ganhar uma graninha extra. Conheça já, e lembrando que aceita Pix e cartão de crédito. E tá rolando uma promoção agora que você pode ganhar R$1 milhão por Nossa. Semana. Tá sorteando, mas pra isso você tem que ter R$1.000 pra ganhar um bilhete. A cada R$1.000 apostado, você ganha um bilhete. Mas lembrando, só né? maiores de 18 anos. E jogar com responsabilidade. Não pega o dinheiro da mãe, não pega o dinheiro que já tá, sabe, comprometido. Pega o dinheiro que tá sobrando. E até R$1.000 de... Até R$1.000 de depósito, o seu dinheiro na plataforma vai dobrar. Então colocou 100, vira 200. Colocou 200, vira 400. Colocou 1.000, vira 2.000. Esse é o limite. Blaze! Ganhou um dinheiro, saca, idiota. Isso. Não vai lá achando que você vai virar o Silvio Santos numa noite. Exatamente. Ganhou dinheiro, saca, burro. Usando o cupom PODPÁ, você vai ter 10 rodadas grátis e podendo ganhar até R$100.000 numa rodada só. É tá bom? Isso. Eu sei se você sabe falar na ponta Opa, da língua. Opa, sei de tudo, rapaz. Inclusive... Faz assim, ó. O que, que é? Eu tô falando errado? É porque eu tô com medo de cobrir meu nariz ali, ó. Não, tá bom. Tá bom? Ele já tava bom, cara. Tá bom, nós tá na gringa, pai. Nós tá entregando um conteúdo pra esses caras ainda. Aqui atrás só tá se divertindo. Aqui atrás vocês vão ver o movimento do parque, irmão. Se liga no que a única universal que os caras entraram foi na do Reino de Deus lá em Osasco, mano. Eu nem entrei. Nem lá eu entrei. Nem lá eu entrei. Ô, mas eu queria... Pra entrar tem que ter dinheiro. Antes de tudo, eu queria avisar a todo o público que eu estou meio grogue.
Por quê, mano? Vocês três, né, mano? Nossa, mas eu tô três. Mais, eu tô mais. A gente deu um rolê hoje você de caça. Você também andou, Letícia? Eu andei de ela caça. Ela foi também. Ah, era a oportunidade da vida. A gente deu um rolê de caça, mano. Eu queria ir só também. Só isso. De manhãzinha. Dormimos 4 horas. Que porra é essa? Aí tinha que acordar às 7 pra ir pro caça. Dia da caça. Chegou no caça. Nossa, que piada do... Caçador. Te atrapalhou o raciocínio. Não, conta isso. Eu quero saber a experiência de caça. Que eu queria ter ido, mano. Viado. Caça, mas ninguém foi caçar mesmo. Jaguatirica. Mas não, tem o um negócio da força G. Isso. Que cê, não sei se vocês sabem. Força G é a força não, que. Não é o ponto G, calma. Não o G tá todo piadoca. É a força G da gravidade. Que quando você tá em cima, ele tá dando cambalhota. O nome da força é a força que a barriga empurra seu cocô pra fora. Eu fico com uma vontade de cagar lá. Sério? Deve ser. Deve eu fui no banheiro mano, antes. Eu fiquei morrendo de medo. Ele fez a brincadeira. Você cagou antes? Não, xixi só. Ah. É, não. Mas é realmente, ou ela é pra esgormitar ou pra sair pelo cu. É isso? O Júlio vomitou. Então, ó, o malandro chegou. Tinha o gringo e o brasileiro. O malandro. O malandro gringo. Como é que é malandro em inglês? Malandro. Malandro. O malandro chegou e falou assim, falou, ó, tava aí o sarro, né? Ele, quem gosta mais de montanha-russa? Eu sei que ele não é muito paca montanha-russa. Aí ele, quem é mais desenroladão no inglês? Eu falei, ah, malandro. I am. Aí ele, então vem comigo. O gringo, o cara da onde? Ele dá... Força aérea. Da força aérea, mano. Não é força Scott. Aérea que corta. Fala. É o quê? É... Força... Aero Strong. Nossa, que não. Os caras ficam tudo sem graça aí. Ó, mas eu me desenrolo aqui, tá? Que eu fui ali no na lojinha que não pode falar o nome. Ah, é verdade. E aí eu desenrolei com os caras. É, quando te convém, né, pai? Isso não ficou muito legal, não, mas... Quando te convém. Strip club. Massaginha? Oh. Deixa o cara contar a experiência dele. $1, os caras te dão um bolo de vários $1. Vixe. E aí você joga pra cima e toma rebolada. Mentira, ele não foi. Falou que tem Gus Fernandes? Gus Fernandes, um comediante, falou que ele viajou assim pra gringa. Que a mulher falou, ah, tem gente que cobra até $500, né? O blowjobzinho, né? O boquete. Ele falou, mano, quem é? Ele falou, quem é que paga R$500 num boquete? Mas falou, ah, aquele senhor. Ele falou, então traz ele aqui que eu chupo ele. Mano. $500, Gus. Não, é $500. $500, é muita caralho, coisa, mano. Caralho, é um carro. É muito dinheiro. Não, mas aí, conta aí, mano. Não, então, não, é um carro. $500 é um carro. Carro. E um Dai, um... Aí o malandro. A gente tá o Elantra. O malandro. Ai, não. O malandro, ele pegou, ele falou, então vai comigo. Aí eu falei, mano. Tá com pau. Pode chinelar essa malandragem toda sua aí. Mas como que você falava em inglês? Very fast? Ah. Pode chinelar. Do your best. Do your best. Não, você fala bem, sim. Eu falo. Mas eu tenho vergonha. Eu fiquei com vergonha agora. Eu vi. Fuck. Mas quando é pra falar, eu falo. Não, deixa eu falar isso. Vai lá. A gente chegou ontem, pô, vamos abastecer o carro e tal. Aí chegamos, ele falou pra mim, não, que eu sou muito tímido, eu não falo inglês só depois do quarto dia e tal. Depois do quarto dia eu tô... Depois do quarto copo. A gente encontrou uma francesa com, tipo, 3 filhos no carro e ela não sabia encher o pneu do carro. Mas me deu uma dó, mano. Tadinha. Me deu uma dó. Mano, ele virou... Cara, eu 4 pneus murcho? Tava, mano. Os 4. A calibragem era 36, tava 31. Eu falei, viado, da onde ela veio? Tadinha. Veio direto da França, metendo marcha. E ele falou perfeitamente. Desenrolei, enchi o pneu dela. Mas você falou em francês? Tentei passar meu cartão. Não, meti um inglesão. Meti um inglesão com ela. Desenrolei tudo. E aí ela conseguiu sair com o carro. A criança agradeceu. Falou, thank you very much. E foi tudo certo. Você é bonitinho. Mas continua a sua história. Tá. É. Aí o malandro. O malandro. Eles usam sotaque no malandro. Malandro. Não, é porque é o inglês. Malandro. O malandro é o brasileiro. Malandro é o. É o americano. O gringo, uh-huh. Eu falei, irmão, manda bala. Beleza, entramos no jato. Começamos. Subimos. Até aí tava bonito. Não, mas já sobe na pancada? Sobe, o quê? O bagulho é um... Muito barulho. Não, aí ele vai... não mentira. É um barulho muito interessante. Sabe gordo dormindo em avião que fica... Sim. Aí. Entendi. Eu durmo comigo todo dia. Entendi, nós dormimos juntos direto. Nossa, aí ele começou as manobras, né, mano?
Ele pegava aqui, ó, jogava o meu jato por cima do meu jato, né? O dele. Fire dog? Fight dog. Fight, é, briga de cães. Não, isso aí é quando vai caçar um, vai caçar o outro. Aí, isso aqui ainda era só passando por cima mesmo. Ah. Ele passava assim, ó. Não ficava com medo de bater, não? Claro. Ele fica passando um por cima do outro, assim, ó, de ponta cabeça. Aí ele, ok, eu falei, ok. Manda o pau. Aí ele, ó, ele, mano, ele começou. Deu várias voltas, mano. Várias voltas, várias voltas. Depois ele mandou uma pra trás. Não, nossa, mano, não foi. Viado. O que eu tô falando não é um bagulho que foi, tipo, 2 segundos. Quanto tempo nós ficou rodando ali, mais ou menos? A gente ficou 40 minutos. Ô, louco! Foi tudo isso, mano. E a força G te puxa de um jeito. Depois eu vou te mandar o vídeo, que eu falo assim, parece que ela tá tendo derrame. Sério? Porque, tipo, tá normal. Volta. E aí meu ele Deus, vai. Stephen Hawking volta. Você vai fazendo e voltando, mano. Pode ir. Deve ser foda. Deve ser. Não é que o Stephen Hawking, ele, né? Inteligente. Foi de caixa já. Morreu? Ele foi de caixa. Você não sabe que é o Steve Hawks? Eu não sabia. Não. Morreu? Mentira, caralho. Oxi, caralho. Tô falando muito sério. Ele morreu mesmo. Tu sabe que é o Steve Hawks? Sei. Tony Hawk ou Steve Hawks? Ele tava diminuindo. Steve Hawks. Todo ano, o Steve Hawks tava menor. Ele é super lindo, mas todo ano ele tava diminuindo, assim. Todo ano aí morre, subiu. Não sabia, nossa, mano. Nossa, subiu. Ele morreu realmente. Mas enfim. Que, enfim, ah. Enfim. E qual que é o bagulho mais louco do jato? Oh, mano, é verdade, é isso, é essa força G, porque ó, como é zero, normal é zero. E ele falou que comigo, quando ele deu um mortalzão pra trás com caça, ele falou que chegou beirando 5. Deus me livre. Então, mano, eu... Fala que 7, a partir do 7G, assim, é só pra profissional, o cara que é treinado, foguete. E dependendo... Eu comecei a suar frio, eu falei, acho que já deu. Aí eu falei, please, desse microfone. Please, sir. Take it easy. Take aí ele, ok, ok. Aí ele parou. Nossa, e eu tava na merda, porque eu não ia saber. Não, eu ia já... ficar, stop! É a única palavra que eu sei que... Stop, please. Mó desespero. Arrombado. Aí, eu... Dessa hora, demorou ainda uns 10 minutos pra pousar. Puta, isso foi chato, né, mano? Hã? Isso foi chato, porque eu também ia dar me cagando todo ali. E eles, vamos embora. Aí, deve, mano, ter um jeitinho tipo, certo. Tipo, esperando autorização e o caralho. É, né, bagunça. Aí, beleza, o bagulho indo. E eu aqui, ó. Sabe, pra passar o louquinho vômito. Louquinho pra vomitar. Já com o saco de vômito na mão. Não tinha uma agulha, não tinha nada lá. Já deixa aqui. Falei, já vamos, eu já tava com ele na mão. E eu quis falar pra parar na hora certa, porque eu fiquei com medo de vomitar no mortal. Que é a caineira, nossa, né? Imagina, você engolir de novo. Eu vomitar ainda na... tinha mais uma manobra ainda, que era sair de lá e, tipo, fazer assim, subir 90 graus na hora. Mas aí eu pouso. Ia vomitar na nuca dele. Aí não ia ter conversa. Imagina ele. Tomando. Aí eu fiquei... arrepiou. E você bota a farda de exército? Nada. Infelizmente não. Ah, então não vou. Vomitei na minha camisa. Aí, mano, na hora que tava pousando... Ah. Eu dei uma titubeada. Vomitei no saquinho. Ah, mas deu bem, tudo certo. Mas a experiência foi corajoso. Não, maravilhoso. Não, é única. O que dá medo é, tipo, na hora da instrução, que ele fala tudo, ah, vai ser tranquilo e tal, nunca tinha problema. Mas, daí ele faz um... Mas. But. Se tiver problema, você tem que puxar o cinto, solta o cinto, você aperta o botão de ejetar, o banco do caça te ejeta pra fora. Não, ele falou que tem que pular, nem ejeta. Tem que não, pular. Ele falou tem que pular, tem... Tinha você já ia passos. Morrer. Ele ia morrer. Ele ia esperar. Ele ia ficar, ué, não tá me jogando. Bah! Ué, ó, gente. Ele falou que era três passos. Três. Primeiro você tirava o cinto vermelho, aí abria tudo. É. Depois você pulava por conta própria. E aí você tirava um paraquedas do peito. É, depois que eu não estudei, eu ia me fuder. Sei, eu ia ficar esperando ele me arremessar longe.
E o Igão falou que não ia nem fudendo. Nem fudendo. Eu iria, ah, mano. Não, tem que ir. Eu fiquei morrendo de medo. Eu falei, mano, eu não vou. Porque eu sou meio medrosa. Sei lá. Só que quando que você vai andar de caça? É. Nunca, não quero. Não, mas, mano, é muito fera. Só que eu falei pro cara. Eu falei pro cara, meu, vai de leve comigo. O Júlio... Não, eu pedi o pior. Não, eu, mano... Ele desceu com o saquinho assim, ó. Eu tô grogue. É, eu desci com o saco de vômito igual um troféu. Eu falei, ei, caralho! Ah, mas você mas eu tô grogue, mano. Porque isso é sempre assim, mano. Tipo, pulo de paraquedas. Fico um dia inteiro grogue. Tipo, não sei se é o excesso de adrenalina também. É bizarro, mano. E o Júlio falou pro cara assim, pode fazer o pior comigo. O cara deu tipo umas 10 voltas e tirou uma moto no nome dele. Nossa. Tirou uma CGzinho. YBR. Mas é tipo assim, se compara com essas montanhas russas daqui, velho? Não, mano. Nunca, nada perto. Nada não tem ver, nada né? a ver com nada, mano. E nada é a ver com um avião. Porque também. O bagulho você fica assim, você fica. Nhê, uou, nhê, tipo uma sanfonia? Igual a sanfonia. Mas quando vem pra baixo aqui, dá uma, o sangue, viado. O sangue sai do céu, vem tudo pra cá. Rota asa branca. Aí depois volta. Parabéns, eu queria ter dado esse rolê. Parabéns é foda. Caralho, quem anda de jato parabéns, nessa porra? Eu que pilotei, eu que pilotei. Minha primeira experiência pilotando A gente sozinho. Recebeu um astronauta no Podpah e ele, não sei se esse caça era igual, mas ele falou que normalmente nos caças, o bagulho de ejetar é muito sensível e fica no meio da perna. Tipo como se fosse uma haste, assim, no meio da perna. E, tipo, é bem apertado um caça, né? Então imagina, mano. Ele falou, mano, você apertar aqui sem querer dependendo do jeito que você é ejetado, você fica tetraplégico, você se fode, você morre. Não, é loucura. E os caras mexem lá na frente, mexe o seu também, o seu comando. Então a gente tem que ficar com a perna bem aberta. Falei, mano, e se bater no meu joelho e der merda? Meu Deus. Tipo, e o cara falou, de verdade. Não encosta nisso e nem nisso. Ele ficou falando assim, ele apontava tudo que não podia encostar, mano. Fui assim. E aí no meio da perna fica um, não sei como o comando mush, deles lá, não sei. Mush. É, mush. Fica assim, ó, mexendo no meio, assim, na sua perna. Aí também o bagulho que ele joga a velocidade da turbina também fica do lado da gente ali, mexendo. Indo pra frente, pra trás. Mas se você quiser mexer o louco, você aí eu mato todo mundo. Deus o livre. Mano, eu vi o bagulho, eu endureci as pernas. E eu que sou gordão, que relo nas coisas sem querer, viado. Você ia se matar à toa. Então, mano, por isso que eu não vou nos baratos. É porque a cabine é muito pequena, o Igão ia ficar parecendo um cupcake, sabe? Um bolinho assim. Cupcake. Que explodiu pra fora do bagulho. Não tem como, mano, não tem como. Eu não vou me arriscar nesses... Vamos, né? Não, dessa vez não vai dar mais. Então eu tô grogue, só pra avisar, mano. Eu tô grogue, mano. Dia inteiro assim, amigo. Vamos na montanha russa acabar essa porra não, aqui. Não, eu vomito na cabeça das não, crianças. Vamos. Não quero isso. Tem do Hulk aqui, né? Já tem... enchi um saquinho esse já hoje. Esse pack aqui é do caralho, né, mano? Cara, eu enchi um saquinho, eu falei, é só pegar um canudo agora e ir embora. Mano, nossa, que nojento, mano. Puta, eu tenho nojo mano. Dessas... Que maluco nojento, mano. Ele é imundo, mano. Sai daqui, ô, Givanildo. Vai pra lá, ó. Ô, e o Reversão veio pra cá pra quê? O que vocês estão arrumando aqui, mano? Aliás, mano, temos um presente pra vocês. Temos duas camisas P do Reversão, que a ideia é vocês devolver, que nós não temos dinheiro pra ficar fazendo camisa personalizada. Mas a gente trouxe uma pra cá. A gente cada agradece um. Aqui no final no a gente final devolve. A gente devolve. A gente quer muito que vocês devolvessem, porque a gente não tem várias, mano. Aí, ó. Isso aí, Reversão. Tá com preço e tudo. Mas, mano, qual 19, foi a 90. Ideia do Reversão? O Júlio e o Igão tinham esse canal que tava muito tempo parado já. Ih, não vem criticar não, viu, só? Não, o canal é incrível. O que vocês eram é incrível. Hã? Posso abrir esse pirulito? É do Místico. Pode, nossa, mas nossa. Me dá um pedaço depois. Tá bom, eu também quero um pedacinho. Tá mal bonito. E a real, mano? Eu vou contar. Pode contar a real? Pode, conta a real. Comprei ali na loja do Rio. Os caras fecharam o pirulito com cola quente. Não dá. Você não comer, viado. É pra dar pra você. É pro pai, amigo. Abre com o dente. Se eu soubesse empacotar assim, eu não tinha uma filha. Tá? Ó. Pode abrir mesmo? Lógico, me dá só um pedaço. Depende do Júlio, eu posso contar a versão oficial ou não? Ih, mano, vai ficar escondendo coisa de nós? A versão polêmica, oficial hein? É... Nós tava lá na Rede TV, né? Sim. Ah, mano. E aí, mano... Já começou errado. Já conta. Não precisa, vai voltar pra lá. Não vai voltar. Vai voltar pra lá. Vai perder o quê lá? É. A não ser a dignidade. Você vai fazer o quê lá? O novo Super Pop? Você não vai pra lá? Ah, eu gostaria. Super Pop? A real é que nós tava na Rede TV e a gente tava, tipo... Era legal lá? Pra caralho, era legal pela liberdade que tinha. Mano, eu me divertia gravando. Só que a gente tava trampando muito e o retorno não era tão grande, entendeu? Sim. É, realmente, tipo, não tem uma audiência incrível como é a da internet. E aí a gente pensou, mano, e se a gente usar o tempo que a gente usa pra gravar aqui o programa da Rede TV
pra fazer um canal de esporte. Então o Júlio falou, pô, já tem o meu que tá lá parado, sim, há um tempo. Ele falou, mano, vamos pedir pro Igão voltar. Aí, tipo, aí, será que ele vai voltar? Aí o Igão não tinha data, não tinha nada. Quebrou. Quebrou o dente, calma, quebrou a porcelana. Quebrou. Pode ligar pra Fátima Pizarra que ela vai ter que pegar um dentista agora. Quebrou o dente, Fátima Pizarra. Quebrou. Liga pra Fátima que ela tem uma permuta de dentista. Fez barulho de coluna, viado. Sabe a coluna quando estraga? Não, não faz isso não. Não, isso é... Aí eu tava sem data. Aí você tava sem data e a gente também. Do outro, pra passar. E a Letícia tinha acabado de ser mandada embora do programa. Tinham tirado a Letícia do programa. Você tinha sido mandada embora não, de Letícia? Da RedeTV. Por que mandaram você embora? Ah, não vou nem falar aqui não. Deixa eu chupar meu pirulito aqui. Aí, mano, aí a gente falou, mano, vamos voltar? Vamos voltar, mano. Aí. Ah, que nojo, mano. Não, você não quer não, né? Eu quero, eu acho que não tem mais lado aqui, é do mítico. Não, não, já arranquei um pedaço. Ah, então aqui, ó. E se eu dar um tapão nele aqui? Não, não, não. Não, para com isso. Faz isso, o pessoal. E aí a gente resolveu voltar com a reversão, tá dando super certo. E a gente adoraria que você fizesse mais vezes, mano, de coração. Não, vou não. Até que a Orlando te pedisse. Não vou não. Tá vendo? A culpa é sua, mano. Não, não vou não. Por que você não vai? Tem que jogar futebol. Não, porque no ar-condicionado sentado eu já ganho dinheiro. Tô brincando. Eu vou sim, sempre que der eu vou. Mas é só vocês me chamarem. Depois daquela vez não me chamaram, mas não fui. É que o Vitão fala que você não tem. O quê? Quem fala? O Alan Jesus. Vai tá com o pirulito na barba, irmão. É, mas eu já falei pra você. Vocês têm meu WhatsApp, vocês ficam querendo falar com o terceiro? Parece que não é meu amigo. É, mano, seu cu, Vitão. Não, falando dele. Ah, tá. Não, porque tudo que ele falou que. Ele me meteu um plural aqui, fiquei triste. É, porque vocês são um grupo, né? Mais ou menos, é verdade. É me rachado. Eu não me responsabilizo por nenhum deles. É. Nossa, então, gente, já era amiga. Não, pra mandar um embora é um dois, mano. Ah, você mandar. Ah! Nossa, eu tô muito triste. Vamos fazer assim o seguinte: manda. Faz eu e você de novo. Mas só um parênteses, presta atenção. Não, tá tudo bem. Se quiser fazer isso, tá tudo certo. Quero nada. Mas a gente tem que se unir contra o Vitão, mano. Porque ele leva 30% de todo mundo aqui. Ele tá ganhando 180% no mês, sim, mano. Sim, sim. Ele tá muito ele rico, ele comprou mano. Porsche, comprou apartamento. Ele deu um carro de presente pra mulher. Então, e aí... E eu tô no mesmo apê em Osasco. Não consigo sair. Preguiça. Meu dinheiro não rende. Preguiça. O cara falou pra mim, Vitão, vamos rachar uma casa em Nova York? Eu falei, não. Tá muito rico, mano. É o nosso Alan Jesus. É o Alan Jesus. Enfim, vocês votaram há quanto tempo? Quanto tempo tá o Reversão? E quero que a galera se inscreva lá no canal também. Não, caralho. Mas por favor. Não faz muito esforço também, não. Não, se inscreve muito. Já bateu 2 milhões? Não. Bora caralho, bater 2 milhões tá aí, tamanho, pô. Mano. 1 milhão e 400, quase? Acho que é 1 milhão e 400. E aí, a frequência, mano? É difícil, né? Manter. Tipo, um... Pô, yeah. Oh, mano, esse cara não dá, né? Não, tipo assim, porque eu imagino a gente pra manter uma frequência que não pode pá, a gente precisou ficar batendo cabeça durante algum tempinho pra virar uma mecânica que já funciona sozinha. A galera já começa a se autoconvidar, já fica mais fácil chamar o pessoal. Toda hora ter convidado, a gente faz segunda a sexta. Mas canal de futebol, eu creio que às vezes dá uma bugada na cabeça pra, tipo... Ter ideias. Vou gravar o quê? Sabe? Tipo, como que é pra manter a frequência lá no Reversão? Mano, a gente também não quer... Minha voz travou, né? Também, cara, ele tá comendo um quilo de açúcar, velho. Cheio de cola na boca. Não, a gente também não quer fazer muito vídeo, tipo, todos os dias. Porque senão fica um negócio meio que, tipo, obrigatório. Não, tem que fazer todo dia se tiver conteúdo bom todo isso. Dia, entendeu? É isso. A gente sente que duas vezes por semana tá bom. Mas é bom. É, duas vezes por semana tá bom. E se a gente vê, como voltou agora, a gente tá entendendo. Nossa, as agendas. Nossa, assistiu com o Muki com o Christian. Ah, isso foi do caralho. É ótimo de horrível. Que a gente quer fazer com o Mítico, tá? Não, vamos fazer. Vamos. Mas o Igão joga bola. Mas o Mítico tem um jeitinho que joga bola. Não, o Mítico tem noção. Ali, eu entendo. Uma passada de jogador. Eu entendo, mas depois que ele mordeu, eu larguei isso pra lá, né? O Igor também largou. Mas notável, né? notável. Eu também. É que tem coisa que eu queria fazer no Reversão que a gente não faz. Tipo, eu queria saber, fazer um desafio. Quem é o gordo mais rápido do Brasil? Tá eu, ligado? Com certeza. Eu queria muito fazer isso. Quem é o gordo mais rápido do Brasil? Eu, mano? Com certeza. No atletismo, mano. Eu queria muito fazer não, essas não. Coisas. No futebol, eu me garanto mesmo. Correndo? Hã? Ah, você é bom, já vi você jogando futebol. Mano. Você queria fazer uma quando Olimpíada de gordo? Você queria bater no Márcio Donato. E... Mas eu já vi. Juro que não deixou. Eu já vi jogando futebol. Mas a frequência é assim. A gente tá gravando o que a gente acha legal. Tem uma ideia legal? Vamos grava. Fazer. Grava.
É assim que tá a nossa frequência. Mas é da hora, mano. Mas Letícia, tá morando em São Paulo já? Tô nada, vou pra lá toda semana. Caralho, mas que vai ficar nessa pra quando? Até quando? Não, mas nós falamos pra ela, São Paulo é muito caro, mano. Mano, isso não dá, não faz sentido. Você mora onde? Eu moro em Londrina. Ah, mas você quando consegue vir pra São Paulo, faz uma gavetinha e você passa um tempinho é lá. É porque minha tia mora bem perto de você ainda. Então, tipo, Lê, preciso... É do lado de casa. Então, preciso uma semana, eu fico. Quiser passar, ficar lá em casa lá? Ah, eu fico. O que tá rolando, mano? Que é brother, você sabe. Entendeu? Dois caminhoneiros conversando. A gente é brother, porra! São dois caminhoneiros, é o Pedro e o Bino, mano. Você sabe do que você gosta, né? É a segunda já. Você sabe, né? Do que ele gosta, eu. Não, vai trocar figurinha, galera. É. Não, eu tô casada. Então, é. É uma brincadeira, galera. Com não. certeza. Mas enfim, não dá. Não dá. A gente grava o quê? Uma vez na semana. Sim. Eu fechei uma parceria, eu pego o busão, tipo, meia-noite. Ah, suave. 7 da manhã eu chego, gravo o dia todo. Chega descansada? Descansada. Leito cama, pronto. O cara meteu um leitão, leitão. Não, não quer leito de... Eu entendi, não leito. Ela parece leito, um leitão, cara. Né? Leito cama. Pega a Peppa Pig que tá gravando com nós, não, caralho. Que não seja, mentira. Para, não, Leito. Não, Leito, é demais. Mas enfim, aí eu vou, gravo e volto pra Londrina. Não dá, é muito Então tá caro. Suave pra você? Tá muito, e São Paulo é muito caro. Tipo, eu quando eu fui sair da casa dos meus pais, eu fui ver. Eu lembro. Então, o lugar que eu pago, sei lá, 2 mil em Londrina, eu pagaria 6 em São Paulo. Mesma coisa. Não dá. Muito caro, né, mano? Mas não dá. Mano, em São... é lugar que é mais barato, tipo, a Cracolândia ali. Tem uns prédios ali, tá desabitado. Cobra R$500 a cama. A cama? A cama. Eu vi no Fantástico outro dia. Caralho, vai se fuder. É verdade, tô aqui pra falar a verdade. Exatamente. E que dia que sai os vídeos lá no Reversão? Não tem dia certo. É, aí é quando o Reuter entrega mesmo, a gente fica nessa esperança. Quando ele fica pronto, o Reuter é o melhor editor do Brasil. E quando ele faz o bagulho, a gente posta, mano. Tipo, hoje provavelmente vai sair um filme, um vídeo novo. Um filme. Caralho, caralho. Super produzido. Um caralho. Qual é o vídeo que é o próximo passa aí? Hoje é o Penalidades Binoculares com... Nossa, o poderosíssimo ninja, meu truta. O bagulho é treta. Que é isso? Mas no comecinho, quando a gente tentou reengatar o Reversão... Porque, tipo assim, o Reversão teve 3 fases, né? Primeira fase do Júlio, depois quando foi... Não, a gente começou... Mas por que sozinho, parou, né? Por que parou da primeira vez? Nós não conseguiu, né? É porque canal de futebol depende de muita... Além da galera que equipe, tá fazendo, caralho. Equipe pra caramba, mano. Aí teve tava essa... investindo uma grana que não tava tendo retorno, né? Aí teve essa fase. Aí teve a fase que a gente chamou a Letícia e começou a ter uma frequencinha. Só que, mano, eu lembro que, tipo, você tava num corre do caralho, eu tava começando o Podpah, a Letícia ficava nessa de indo e voltando também, vendo se via pra São Paulo. A gente gravou uns vídeos muito da hora também. Foi. Mas deu um B.O. E também tinha um outro pessoal também ajudando a administrar. Não rolou. E aí agora com vocês. Mano, agora vai, né? Ah, não, agora tem que vai. Ir. Agora vai. Mano. Vai porque a gente tá muito empenhado, mano. A gente tá muito empenhado, assim. O Júlio, a gente tenta casar a nossa vida com a do Júlio, que realmente tem muitas coisas ali. Não, tem os canais e tal. A gente é mais. A gente tem o Reversão. Sim, entendi. Você vive em Portugal, caralho. Não, então, mas a gente tenta casar a nossa vida com a de todo mundo, com a do Júlio, pra fazer acontecer. Então, quando a gente se encontra, a gente grava 3, 4 vídeos de uma vez. E cansa, hein? Cansa, mano. Muito. Calor do caralho, né? Eu lembro. Você não vê quando o Glauco tá lá, nossa. No, piacere. Piacere, não, brincadeira. Brincadeira? E aí, mano, a gente fica gravando ali, gravando coisas que a gente quer, mano. Então a gente criou um fluxo bem legal. Entrou outro sócio com a gente, que é um cara que, puta, mano, o cara manja tudo. Tô ligado, ele é bom. E aí é muito incrível, nossa. Mano. Eu acho que o Reversão, há pouco tempo, assim, a médio e longo prazo, vai se tornar um dos principais canais de Eu tô pra isso. Não amém, pedidos, amém. Porra. Passou o Júlio do Cocoricó, mano. Ô, oh, é isso que eu ia falar, o Titi tá lá fora? Tietê, mostra um pouquinho. Vocês vão ver um pouquinho das imagens isso, aí de fora. Você é louco, respeita, porra. Park Universal, aqui de Flórida. Calma, entendeu? Aí. Do nada, o que que tá filmando aí? Aí Tietê, porra, ele tá mostrando. Não, sei um que é ele. Aí, o que que ele tá filmando? Ele nem sabe o que ele tá filmando. Ele tá, tá filmando o cara de azul mesmo. Ele é um ator. O cara ficou com medo de sair correndo. É um ator contratado. Aí, ó, ele tá girando. Volta tá girando. Pra cá. Corta, como é que é? Fala aqui o que você falou. Fala não, aqui, não, falou. Não. Fala aí, então, vai. Pra ele fazer uns take da hora? Mas ele tá ouvindo, o Alex, o diretor, falou assim: fala pro Titi fazer uns take legal, né? Filmou nada. Alex, ele viu o cara, olha o cara lá, ele tá ali, ó. Ele tá ali, ó. Cadê? Olha lá, indo no banheiro lá, ó. Cadê ele? Lá, ó, reto aqui, ó. Olha lá. Ele só tava indo cagar, mano. Ele tava correndo pra cagar, cara. Olha lá ele lá, ó. Entrou agora. Desesperado, mano.
Olha lá, mais uma mulher correndo, ó. Só tem gente correndo. O que tá acontecendo, hein? Nossa, eu ligo o meu YouTube e você tá dentro de um podcast. O que tá acontecendo? É, mano, que tá porra é essa, velho? Eu comecei aí nos podcasts. Ah, não. Ah, tá lá, alguém tá lá. Juca. Cadê o Juca? É. Ah, ali, ó. Na direita. Ah, ele tá desfilando. Ele tá desfilando. Ai, Juca na área. Cara, o Juca foi longe agora. Eu queria muito que ele agredisse o cara e voltasse com a fantasia dele, mano. Ia ser demais. Ô, do nada apareceu o Scooby-Doo aí. Só que o mano que faz o Fred, mano, pegou a peruca da Abby. O Mitch que fala. Tá igual a Abby, mano. Mirou no Fred e acertou na Abby. Mas fala, isso é verdade. Vai se fuder. Toda hora você tá em podcast. Mas o que acontece? Eu sou um cara que eu não tenho podcast, mano. Então, dá muito trabalho. Bom, vocês sabem, dá muito trabalho montar um. Dá muito trabalho. Você não tem um das antigas? Mas então, já dá muito trabalho. Eu já dei uma segurada já de fazer. Tá. É difícil arrumar convidado, arrumar frequência. É, mano, é muito. O que vocês fazem eu respeito pra caralho. É foda. O primeiro podcast que me abriu a porta foi o de vocês. Foi o Podpá, depois o Tica, depois o Flow. E o que é acontece? Mesmo? O primeiro foi no nós? Foi vocês, mano. É por qualidade. Foi vocês. Tô brincando. Palhaçada. Não, e mano, o que acontece é assim. Quando os vídeos dos podcasts começaram a viralizar, aqui a gente tem uma liberdade que a televisão nunca me deu. Eu fiquei 5 anos na Globo, 2 na Record. Quando você tentou ter... Eu era mandado embora. Eu nunca tive liberdade que o podcast me dá. Então, os meus vídeos começaram a viralizar. Não, você no podcast do Bola e do Carioca. É maravilhoso. Caralho, então, é um dos melhores, assim. A viralizar, a galera começou a gostar. Então, eu entendi que pra mim montar um podcast ia dar muito trabalho. Era melhor eu ir no dos outros. Então, por quê? Eles já têm público, eles já têm... O Ninja viveu assim 3 anos. É isso. Até hoje. Que vai ficar, cria o seu canal. Aí ele só apareceu no dos outros. Aí você chega no Ninja e você fala, Ninja, mano, você ainda não fez o seu canal? Não, mas eu tava esperando o momento certo do barato. Ele sempre dá essa meu mesma truta. Resposta. Não, meu truta. Ligeiro. Eu tava esperando o momento certo do barato, agora eu tô vindo com força total. E não vai, e não o bagagem vai. Pra quê? É. Então... E aí começou a viralizar, piadinha de quinta série, as piadas boba. Então eu tô postando toda hora, então eu fico indo... Os podcasts que me chamam, eu vou, mano. Quer dizer, tem uns que são foda, né? Vem aqui em Manaus no meu podcast, pode Manaus. Mas em Orlando você vem, né? De Orlando eu vim, tá maluco você não, mas os caras chamou, a gente tá aqui no dia anterior, mano. Não, da hora, mano. Mas é bom saber disso, do feedback também dos caras que vão em podcast... E fala e sente o retorno que dá não, pra carreira, tá ligado? Mitigão, eu sinceramente, eu não. Pô, o que o podcast tá fazendo hoje no país, a televisão não faz mais. As séries não fazem mais. A TV paga não faz mais. Ninguém faz mais. Se você vê qualquer pessoa que tá bombando no país, que tá lotando teatro, que tá indo nos lugares, é porque tá indo em podcast, tá fazendo reels, tá fazendo corte. Toda hora o algoritmo manda uma coisa. Então, hoje, realmente, tem que respeitar, mano. Vocês, Podpá. Acho que é o maior do país, o Podpá. Faz tempo. E ali tem... O Tica é bom. O Flow é bom. O das meninas, o pod delas é bom pra caramba. Sim, tem uns caras chegando com o podcast. Sim, então, mano. O podcast deu a liberdade das pessoas conhecerem quem você é de verdade. Porque as pessoas não querem seguir mais o artista. Antigamente você via lá o Cauã Raymond, você falava, cara, o Cauã Raymond é o Cauã Raymond. Agora você consegue ver a vida pessoal, se o cara é legal na vida pessoal dele. Sim. E as pessoas vibram com suas conquistas. Então é o melhor lugar pra estar, mano. O Rodrigo Santoro foi no Podpá. Eu achei foda isso. Que cara espetacular. É incrível, se você parar pra ver os comentários, era tipo assim, caralho, eu não imaginava que esse cara era tão sangue bom, que esse cara era da hora. Caralho, ele é mó divertido. Assim quando o Cauã Raymond também foi. Sim. Porque a gente tem a visão desses caras, tipo assim, intocável. Será que esses caras vão saber trocar uma ideia? Porque a televisão fazia isso, e o podcast deixa muito próximo. Então, se você é legal, você é legal. Não tem como você ser um personagem no podcast. Oi, é você, mano, é esse jeito. Ele explicando como ele fez o Xerxes, truta. Mano. Você viu? Você que gosta do filme? Nossa. Mano, ele muito tá foda. Ocupado ali, ó, chupando pirulito, não consegue responder. O pirulito inacabado. É, então, minha boca tá aqui inchada também, eu tô caralho. Minha língua vai cair, mano. Mas é bom, hein? Ave Maria. Aí a perna do diabético, mano. Você fica, mano. Podcast da família brasileira. Nós estamos no parque. Chama a parte uma pizarra. A banca digital. Ela não é, né? Ela manda não é uma piada aí. É. Oxe, do nada. Não. Vamos ver se é o bichão mesmo. Você não, pá. Vamos ver se é o bichão mesmo. Não, manda uma piada. Eu não conto mais piadas, mano. Eu só conto curiosidades. Hoje a gente tava falando de caça. Isso é verdade, a gente tava falando do caça. Eu não sei se. Eu acho que eu já contei pro Igão. O meu avô, ele serviu a Segunda Guerra Mundial. E ele sozinho derrubou 40 aviões. E ele foi considerado o pior mecânico da história.
Olha lá. Piada boa, mano, piada boa. Não, é muito dessas bom, que eu gosto. Bom, ah, vai tomar no cu, mano. Ai, mano. Vai tomar no cu, mano. Com quem vocês vão gravar aqui? O que vocês vão fazer? Se chegaram ontem, né? Chegamos ontem, dormimos 4 horas e deu um rolê de caça. Já contei a história do caça? Já. Não, não, peida, peida, peida. Vai pelar na minha cara. Peida, que aqui é bem fechadinho, peida. Não, não, peida, vai peida. Feder demais. Vai. A careta de quem peidou já. Ó! Oh? Foi ali em cima da Letícia. Peidou na Letícia. Mas eu não aguento mais conviver com isso. Ah, não, menos o Mítico. Ah, né? A gente tá se conhecendo agora, é verdade, pô. Tamo junto. Esses três aqui, mano... É... Chorume. Exato. Se juntar os três, não dá um. Não, mas ele... Eu sou seu namorado, você sabe. Mano. Respeita a minha namorada que tá... Não, mas o que eu quero dizer toda. É que, tipo assim... Namorada do Leg Leg, vai, otário. Leg Leg? Melhor que você, com certeza. Oh! Final! Beijo, amor! Não, eu tô falando Turn isso. Turn it down for Pelo amor de Deus. E a Letícia é uma zoeira do inferno. Mano, é muito engraçado. Porque ela é eu de cabelo. Viado, falar pra vocês. Ué, você não tem cabelo? Falar pra vocês. Ela tem mais, ela tem mais, ela tem mais. Tem pouquinho. Ó, o meu tem pouco, ó. Aí o pirulito já cortou a ponta da minha língua. Tá me dando afta já, velho. Ei, tá me dando afta. Falar pra vocês. Ó, ficou até branco. Mano, eu tinha no Reversão. Sempre sou eu, todos os vídeos, né? De todos os canais, eu assisto todos. E falo, tira isso aqui, tira aquilo ali, bota por isso aqui. Por isso que não vai. Tinha um trabalho do caralho com esses dois aqui, ó. Por quê? Porque eles se xingam. A tipo todo assim. Instante. É, mas, mano, igual irmão mesmo. A Letícia virava. Às vezes desnecessariamente. Vai, filha da puta. Eu falava, não, mano, gente. Tipo assim, caralho, não precisa. Vai tomar no teu. Assim, não, mas uns bagulho pesado. Não, mas eu. E ficava os dois numa trita, aí eu ficava editando. Agora é esse. Esse aqui tem que cortar tudo. Não, ele dá mais trabalho. Não, o quê? Hoje ele faz assim, ele tava indo descer e falar com ele. Não, ele começa a gravação, não sei o que, ele solta uma, eu só faço assim, ó, pro editor. Que é o tempo é melhor evitar, assim. Mano. Não, e a Letícia, ó, o cara. As ideias, não as brincadeiras. Você é louco, mano. As brincadeiras. Mas voltando, o que eu tinha perguntado, vocês vão gravar o quê? Com quem? Vai ter desafio? Vai ter... Que porra vocês estão preparando fazendo pra reversão aqui? Pra galera já ficar ansiosa, né? Ou vocês nem sabem? O Ricardo não deixa nós falar, porque ele acha que as pessoas vão copiar de nós. Não, mas copiou, a gente, né? A gente vai fazer muita coisa. Não, tem gente essa que é verdade, copia. Ó, a gente vai fazer um negócio de quem é mais rápido, porque aqui nos Estados Unidos... Ó, oh, que tem uma, eu faço roteirinha aqui. Tá organizado o negócio, não tá bagunçado não, mano. Quem é o mais rápido? A gente vai fazer o primeiro vídeo, o melhor dos piores, com o Mítico, que a gente quer fazer. Sim. A gente quer fazer quem vai melhor na Legends, no All Stars, cada um tá em um time. Ah, tá. Ele tá... Vamos jogar? Mano, o Victor nem chegou a perguntar. Ele sabe que a gente juro. Não vai, mano. Esse podcast aqui hoje é só indireto e lavagem de roupa. Não, mas eu tô falando a verdade. Sendo incrível, vou começar aqui também. Não, é? Ainda bem que nem me chamou, ele chegou mano, aqui hoje. A equipe atrás assim, ó. Ele chegou aqui hoje e falou assim... Caralho! O pessoal queria saber se vocês iam jogar o Legend e eu falei que não. Eu falei, então tá, já falou, né? Tá bom. É. Mas eu acho que eu não ia querer jogar mesmo, não. Eu não, também não. Porque a chance de eu me machucar... Ia ser grande. Não, eu não gosto mas de jogar. Mas eu acho que eu ia querer jogar certo. Já posso avisar desde já? Pode. Ah. É zoeira essa porra, mano. Os caras vão... Eu acho que você não gosta de jogar, porque é zoeira. Os caras entram igual uma Copa do Mundo, valendo prêmio, vai ganhar um carro. Não, exatamente, os caras jogam. Isso me incomoda. Eu não tenho paciência. O prêmio desse ano é um carro. Ah, e se bota prêmio pra você ver se eu não jogo. Nossa, não, agora eu quero jogar. Se botar, aí eu quero ver. Mas não, é legal. Tem uns caras, tipo, o Rivaldo vai jogar. Não, é muito foda. Mas aí que tá o Rivaldo. Ele vai jogar suave. O cara já entrou em Copa. Aí a galera do YouTube... Então acho que é isso que te dá uma desanimada. Dá. Eu também fico um pouco. Eu não tenho paciência pra brigar. O que me estressa é eu estar lá arrumadinho pra jogar uma bola, me divertir. Óbvio, eu vou competir também, que eu gosto de fazer gol, ganhar, é legal. Mas ver os caras, tipo, se matando, correndo, dando carrinho, né? Nos outros. Xingando. Jogo de corpo assim, que pode machucar, você fala... Ih. Tem que falar pra esses caras, falar, mano, vocês têm noção quanto que é um médico aqui nos Estados Unidos? Eu tenho. É, você já foi, né? Não, então, sorte que quando, não pode se quebrar aqui, quando eu vi com a Rafa... 2019, ela fez o seguro viagem que a Tatá falou, faz. Se não, fudeu. Ia gastar $9,000. Que aconteceu? Dedo. Quebrou o dedo. Nossa. Nossa. Lá, passava. Mas foi do pé. Passava. Mais barato. Desce aí, papai. Vleibit. A falange.
falando já. Acabou. Depende do dedo, não presta pra nada. Tipo, dedinho, só presta pra segurar o iPhone. É, mas aí você e fica até um falta, caroço né? aqui, né? O meu é fundado e vai ficar pra sempre. Todos são. Todos são, não tem como. Mas então, é isso que me desanima. Essa seriedade, mano, fala, vou me machucar, vou me foder na minha vida. Não. Foi por isso que a gente criou o quadro lá, o melhor dos piores. A gente quer zoar, mano. Eu gosto quer, quando os caras falam assim, brincadeira. Ó, eu sou o melhor do YouTube. Então, é isso aí. Pô, que mas vocês não se fodem. Coisa boa. Você não se fode. O público de futebol, eu acho muito chato, porque todo mundo sabe muito. Incrível. Obrigado aí toda a galera do futebol que tá acompanhando. Mano, a gente ama você. Não, acabou. Deixa eu explicar melhor. Acabou. O público que assiste... Eles são muito críticos, todo mundo sabe de muita coisa, eu acho muito chato, mano. Mas todo mundo na vida, sabe? Exato. É o cantor, pô, os caras dão um pitaco no The Voice. Não, é que o futebol... Ah, aí não canta... Não, mas no futebol, quando tem assunto envolve de futebol... paixão, né? O cara fica Júlio, mais não chato. Não faz aquele cara que mora no Tirolipa. Qualquer um que mora no Tirolipa tem assim. Papa Capim? Cara, é Bahia ou não é Bahia? Ô, o Tirolipa ele fica recrutando o pessoal, né? Quem é do avesso, ele pega. Ele olhou, não é desse planeta, ele foi pra morar lá na house dele, mano. Entendi. Mas é engraçado. Não, é muito. É muito engraçado, já tem que deixar. Ó, outra coisa que a gente vai gravar. Vamos gravar com os personagens aqui. Quem é o melhor personagem da Universal? Quais personagens vocês conseguiram? Mano, a gente, na verdade, a gente não conseguiu nenhum, né? Só as fantasias? A gente vai comprar as fantasias, não fazer nada. Ah, eu quero ser o Minion. Tem? Porra, por favor. Aí, ó, vamos. É, vai que sair. Vamos gravar com a gente. Compra tinta guache. O amarelão. Eu gosto disso. Eu vou ser o Minion, então. Também. Ah, porra. Então, o Gru? Não, deixa eu ser o Hagrid. Do Harry Potter. Do Harry Potter. Não. Hã? É o barbudão gigante. É. Gordão. Que menino. O menino do cabelo laranja. O olho espírito. O quê? Hã? Do olhos picantes. Que isso, mano. O menino do cabelo listrado. Não entendi nada. O menino do cabelo listrado. Não, cabelo laranja. Rony. Rony, eu confundi. Rony. Tá, mas é o quê? Ah, ela é viciada. Rony, é o Rony. Ela tá emocionadaça, mano. Ah, você passou aqui, ela viu o trem do Harry Potter. Ela... Mas, mano, eu nunca saí do Brasil. Aí os caras do nada chegaram. A gente ia gravar em Londrina. Mas você já tinha visto? Ou foi tirou correndo? O quê? O quê? O visto americano, pô. Não, correndo, tipo... Vai, eu fui pro Rio de Janeiro, tirei... Aí, não vamos mais. Ih. Aí a gente sentou pra conversar, pra gravar uma... Como você se apaixonou pelo futebol, que vocês gravaram. Sim. E a gente ia gravar em Londrina. Do nada, eles... Ah, vamos. Aí eu falei, que eles? Não, vamos. Tipo, falaram na sexta, a gente já viajava na terça, na segunda. Falei, beleza. Aí já vim pra Orlando, minha primeira viagem a Orlando. Foda. Aí, beleza, cheguei e os caras... Vamos dar de caça? Mano, ela é doidona também, né? Eu já não topo. Ela é doidona. Palavras. Mano, ela é foda. Aí eu falei, não, vamos. A hora que eu entrei aqui, eu olhei e já passou assim. Tô acabando aqui e vai na montanha-russa do Harry Potter. Vamos. Eu acho que a gente não pode. Tem até dementador, que tá? Que não pode o quê? Que não pode, né? Já tá aqui, meu irmão. Cortei a Tem brisa. Até o quê? Ela fala que ele é o Rony. Dementador. É porque a gente tá com Caralho, ingresso de staff. A gente não tá com ingresso de rolê. É, mano, já é staff. Tô estafado, tô cansado, eu vou lá, mano. Tô estafado. Ué, tô staff, mano, eu tô dentro do parque. É, quem vai falar pra você? Você tá aqui como? Eu vou lá, eu sou o cliente. Tô aqui, meu irmão. Tô aqui, é, cara. Eu vou voltar no reclame aqui, você tá fudida, lindona. Não, eu quero conhecer o Velozes e Furiosos lá, mano. O que tem lá? O caixão do Jake. Alô, Fátima Pizarra. Não, não é nem Jake, né, mano, o nome dele. Pô, vai se fuder. Qual o nome dele? Mano. Ele acha que ele pega a energia dele aí. Logan? Não. Jake Paul, porra. Paul Walker. Jake Paul. Caralho. Ô, eu pegaria. É que esses moleques devem ser fortes, mano. Eu tô bem, mano. O caça acabou comigo. Desculpa. Eu meti um Logan Paul. Mano, é muito. É Logan Paul. E eu falei Jake Paul. Você tá ruim também, não tá? Não, eu tô mais ou menos. Eu tô mais preocupado com o Paul Walker do que. Mas, pô, é muito tenso, né? O cara morrendo num negócio que ele fazia no filme, né? Lá vai. Os caras ficam achando que vai. Você acha que a vida é piada? Pra o cara morreu queimado, viado. Você acha que eu vou zoar Nossa isso? Senhora. Nossa, mas é verdade. Ele bateu o carro, ele ficou preso e ficou queimado. Sim. Você nunca viu a imagem? É bizarro. O cara parece um cabide, mano. Ele ficou assim, ó. É negócio. É verdade, mano. É perigoso isso. Tem que tomar cuidado. Vocês que correm de carro, tipo, tem que tomar muito cuidado. Não, lógico. Eu ando só a pé. Eu não corro. Isso é bom, eu quero ir lá pra conhecer. O que, que tem? Vocês já foram lá? Eu não lembro desse. Eu não fui, eu acho, da vez que eu vim. Eu nunca vim. Tem montanha-russa que você entra num carrinho. Eu não lembro o que é do Velozes e Furiosos aqui. O que, que é mesmo? Ah, não lembro. Eu sei que tem um carecão.
Ah, Vin Diesel. É o 3D. O Velozes Furiosos é o 3D. É o simulador. É o simulador. De racha, você entra nossa, no deve ser incrível, então. Eu tô inventando só pra nós falar. Ah, e eu acreditando que, nossa, vai ser incrível. O do Simpsons é simulador, isso eu sei. Eu fui já. Simpsons é simulador, o Harry Potter não é simulador. Mas o Harry Potter tem simulador legal, também. Legal, dá pra você fazer uns negócios. É, eu só fui nesses dois. Harry Potter tem dois, pô. Ah, não, e tem o um passeio Repórter. De trenzinho. Sabe o... Repórter tem dois. Tem dois repórteres. A Fátima Bernardes, a Patrícia Poeta, elas trampam aqui. Ah, depois para aí. Saiu da Globo, ela tá fazendo uns bicos aqui em Porto. Mas, mano, tem um passeio que é legal, que você sobe num carrinho e você vai passando. Mano, é um passeio foda. E você vai passando por cenários de vários filmes mesmo que rolou. Tem uma hora que você entra num lugar, começa a chover. Parece de verdade. Começa a dar enchente. Que isso. Bizarro. Esse a gente tem que fazer. Vamos fazer. Nós. De Osasco tem uns lugares. Nós cinco tem. Roxidale. Mas é que aqui é muito rápido, né, mano? Caralho, aqui deve ser muito foda, tem muita coisa pra fazer. E a gente tá fazendo essa porra aqui direto do parque, mano. Eu não sei se hoje a gente vai conseguir dar rolê. Vamos, vamos. Não, hoje dá um jeitinho. Mas, mano, vamos ver. Vocês vão no jogo? Vamos. Arsenal e Orlando City? Arsenal e Orlando City. A disputa de Gabriel Jesus com Alexandre Pato. Passou agora a Cuca, do City do Pica-Pau Amarelo. Caralho, que sério? Da hora. Eu vi o Saci ali. Tem uma galera aí do lado de fora, mano. Não, e o câmera filmando as pessoas aleatórias. Filma a galera que tá assistindo aqui, pô. Ele tá lá ainda? Não. O Gabriel trabalha onde, mano? Dá nada. O Gabriel já tá aqui deitado fumando um beck já. Só pra carimbar o passaporte. Alô, Thiago Ventura. Só pra carimbar o passaporte, mano. Ô, e a equipe do Reversão lá? Mano, é uma equipe enorme. Pessoal de câmera. Tô eu, o Júlio, Letícia. A Letícia, o Vitão e o Ricardo. E o Thor. E o não, Thor, e o Baleia. Mano, não fala, não. O Júlio não gosta dele, vou contar. Tô bêbado. Nossa, tô muito louco aqui. Quem não gosta? O Júlio fala assim, pô, o Baleia é foda. Não. O Júlio chama o Thor de Baleia. Não é. Ele tem um tornozelo grossão. E ele toma sol de meia, mano. E ele fica com metade do corpo rosa e os pés brancos. Não, ele é muito não estranho. É que ele... Coitado do cara. É um moleque lá que ele é muito engraçado. Ele participou de um vídeo até. Aí ele chegou, um dia ele todo cheio de intimidade, aloprando todo mundo, mano. Soltinho? Mas aloprando. Aí eu... E aí, Baleia, ligou a câmera, os caras já... ele nem é gordão, tá ligado? Mas ele já... Ué? Assim? Ele travou na hora. Não, e ele tem uma barbona loira, mano. Ele tem o cabelão, chama de Thor, porque ele tem um cabelão comprido, marrom, assim. Te juro, mano, ele parece um golden, tá ligado? Um golden. Parece, mano. Parece. Ele anda no sol assim, mano. Ele quer bolinha, mano. Juro pra você, mano. Ele baba, né? Ele baba. Igual... Não, odeio isso aí. Você odeia, peru. Sei lá, que eu comi isso aí... E comprar um caixão. Eu tô prestes, né? Não, vocês estão entrevistando gente pra caralho que eu tô vendo. É, como é um papo de amigo, também quero perguntar coisa, mano. Não vai, pergunta. Qual foi o mais foda até hoje? Que você fala assim, mano, esse aqui foi o mais foda. Mano Brown. O operador? Ah, o Mano Brown. Mano Brown, né? Foi o mais... Nossa. E pra você também, Mítico? Porque sim, ele sempre falava, né? Sim, Mano Brown, ultimamente o Tite foi muito legal. Nossa, o Tite foi foda, tá? Ah, mas você é corintiano. Que ser humano maravilhoso. Mas nem foi por isso, foi porque, tipo, a representatividade que ele tem no país. E ele tava muito disposto. Pra quem faz podcast, a melhor coisa é quando o convidado vai e rende, tá ligado? E o Tite rendeu pra caralho. Mas eu acho da hora quando chega a galera do futebol que, no meio deles, numa entrevista de campo, os caras é quadradão. Vem aqui, vocês deixam o cara, tipo, mano, da hora. É papo de boteco. Sim. E o cara se solta, mano. O Tite deve ter se sentido assim também, tá ligado? Mano, ele, quando acabou assim, elogiou bastante e tal, conversou... Ele ficou um tempão ainda conversando com a gente, contou o que ele falou pro Pato no vestiário. Ih, o que ele falou? E depois eu te conto. É mesmo? Sério. Queria matar, se eu queria matar o Pato, imagina o Tite que tava valendo um bichão. Tanto é que eu perguntei, né, pra ele ao vivo. Ele gosta. Aí eu falei, Tite, o que você falou pro Pato? Aí ele foi indo pra trás e falou, eu não posso falar. É, a gente queria gravar com o Pato aqui um roda-roda Jequiti. Que ele tá... que ele ia tá ser muito foda. Mano, não ia ser incrível. Ô, isso? Ele só pega mulher importante, é, né? É filha do Berlusconi. Lembra? Levou ela pra assistir Vasco e... Ele levou ela em São Januário, tá ligado, né? A gente convidou ele, né? Juro por Deus, aqui, ó. Ele parece o Homem-Aranha, né? O segundo Homem-Aranha. O segundo Homem-Aranha, é, tem a carinha pra dentro. Sabe? Parece. Porque o Pato não parece que Deus fez assim na cara dele no iPhone. Ele é tão bonitão, né?
Não vai, sabe quando Deus faz assim no iPhone? Assim que você diminui a cada pessoa, parece que Deus fez isso no papo. Sabe quando Deus faz assim no iPhone? É, não, no super iPhone, né? E a gente tentou chamar ele, parece que ele cagou, né? Não, tá em pré-temporada, é difícil, não é tão fácil. Ah, tá nada, isso aqui tá jogando um jogo festivo aqui, ó. Tem que vir aqui. Os caras que não vêm aqui, mano, eu vou falar pra vocês, tem que vir, mano. Pô, cancela. Ontem a gente conversou com o Jorginho. Foi mano, muito foda. Eu vi o Pato na praia de alimentação, mano. Aonde? Comprando pipoca aqui agora. Os Pato aqui compram pipoca? Não, o Pato, o Pato. Ah, ele tá por aí? Tá aí, pô. Tá ele e o Silvio Santos. Te pedi pra provar que eu quero pipoca. Mano. Como que ele vai? Pipoca. Pai, mas por que, pipoca, que a gente tá falando do Pato, mano? Porque estamos falando de jogador, não sei se está prestando atenção no assunto aqui e tal. É, mano, parece até que deu uma volta num jato. Então calma aí, vocês fizeram a pergunta pra mim, mas se vocês tivessem, sei lá, um talk show, um programa Ibra de entrevista, eu já sei. Mas, tipo, sei lá, pra levar no reversão. Ah, reversão não, porque às vezes pode ficar nichado ao futebol. Sarro, você tem um programa, quem é o cara que você fala assim, puta, se eu chegar nesse cara aí, quero trocar o resto é lucro? Adam Sandler. Sério? Na hora que eu falar com Adam Sandler, pra mim, tô satisfeito. Por quê, mano? Ah, mano, é o cara que fez clique, né? Ele morreu no filme e voltou com o controle, né, mano? Ah, pelo amor de Deus. Eu nunca sei que ele tava morrendo. Eu tô achando que ia ser do caralho a resposta dele. Não era isso. O último filme dele de basquete foi do caralho. O basquete é do caralho. O Adam Sandler só fez filmão. E aqui fora, ele não é tão respeitado quanto ele é no Brasil. Aquele, aqui, não, tem alguns lugares que os caras tiram ele. Aqui a galera fica, ah, é o Adam Sandler. É tipo o Seu Barriga no Brasil. É o Bobinho, Bobinho. Seu Barriga, ninguém aguenta mais. Seu barriga por aí, não. O cara comparou com o Seu Barriga. Eu quase engasguei, com o Pirulito. Ele é o Seu Barriga. Olha o desenho do malandro, mano. Os caras, ah, é o Adam Sandler, tá vindo aí, mano. Mas o Adam Sandler é demais, viado. Ele fez um muito clique, mano. Não, você tá falando sério? O Adam Sandler pra você é o top. Ele é muito top, de verdade. É o ele 01. Passou uma infância, porque os filmes que eu assisti eram dele. E eu acho que Clique tem uma mensagem muito importante. Tem. De aproveitar a vida. De coração. Não, isso é verdade. Eu chorei com esse filme. Do Brasil, eu acho que o Ronaldo Fenômeno é um cara que eu gostaria de entrevistar. Nossa, esse aí é da minha vida. Esse é o cara que, se eu pudesse... Eu já falei com ele na Fátima Bernardes, né? Ele que me arrumou as credenciais pra assistir o jogo do Corinthians e Boca Juniors na final. Mas você conseguiu desenrolar uma ideia com ele? Não, no programa ali. Não saí de lá trocando uma ideia com ele como eu gostaria de perguntar. Não pegou um o zap. De coisas, entendeu? Mas, puta, eu acho que o Adam Sandler é demais. Pô, mano. Mais do que o Ronaldo. Também. Escolhe um. O Adam Sandler. Caralho, mais que o Will Smith? É, porque o Will bateu no Chris Rock, né? Fiquei bolado. Sério? Ah, pô. Mas você ficou bolado? Lógico, comediante é comediante, mano. Não. Olha aí a criançada lá fora. É. Cadê? Filma aí a criançada, ó. As crianças que não sabem o cheiro de uma embreagem. As crianças de 1,90m e 18 anos. Não sabem o cheiro de uma embreagem, não tem uma dívida, um boleto. Tem nada. Tudo na dívida. Ah, minha pai está deixando de pato. Oi! Não parece? Parece pra caralho. Oi! Ó, dá tchau! Mano, é demais, eu adoro esse cara. Você é o Ronaldo, Ronaldo. Letícia? Ronaldo. Eu acho ele um dos melhores que já existiu no futebol. E meu pai é muito fã dele, então, tipo, eu cresci ouvindo meu pai falando muito dele. E a Copa de 2002, eu lembro um pouco. E ele, muito, né? Pouquinho, mas lembro, né? Mas não, pô, mas eu lembro, tipo, da comemoração. Meu pai tinha um tipo, sabe? É. Tipo. Mano, meu pai colocava um tipo, colocou, tipo, oito pessoas dentro do tipo. E tipo, era um carro foda, hein? Naquela era, época, hein, naquela época, meu pai era do rolo, né? Ô Júlio, para. Não, não, que não é, cara. É que ele falou, faz tempo, né? Eu falei, faz 10 anos, né, pai? Ele, 20, pô. 20 anos, cara. Ô, tira no Ibra. Burrão, hein? Tira no Ibra. Tirando o Ibra, mano? É. Caralho, do futebol, não, assim. Não, mano. Uma pessoa, não, só seu futebol. Qualquer pessoa. Só assim, mano, caralho. No meu programa eu queria trazer esse cara e o resto é lucro. Jim Carrey. Nossa senhora. Eu acho ele pica demais, mano. Ele é muito foda. E agora, filha da puta, já, o Rodrigo, ó, já me arrepio já. Quem? Além de eu gostar, ele tá fazendo filme do Sonic agora. Aí é pra eu, nossa, gostar, é verdade, de vez, mano. Ele é o Dr. Eggman, né? Puta, é maravilhoso, mano. Robotnik. Ô, o Rodrigo Santoro, ele falou sobre... Que ele, como que ele fala? Contracenou com o Jim Carrey. Mas e ele falou como ele é. Tipo, que ele dá só uma lidinha assim na parada que ele tem que fazer e vai no feeling dele. E ele falou que, tipo, não teve muito tempo de trocar ensaiar, muita ideia, né, com o Jim Carrey, que ele era um cara muito que chegava pra trabalhar e fé, tá ligado? E, tipo, ele não, mano, ficava de resenha. E o Rodrigo contando assim que, mano, eu tinha que me adaptar com o que ele fazia lá, porque cada hora ele fazia de um jeito. Improvisava pra caralho. Já assistiram Jim e Andy? Não. O Jim Carrey foi convidado pra fazer o filme do Andy Kaufman. E aí, no primeiro dia de gravação,
o Jim Carrey chamou os diretores e falou assim: eu recebi uma visita do Andy Kaufman, o espírito do Andy Kaufman, e ele falou que ele vai fazer esse filme no meu lugar. Eu vi essa fita. E aí o Jim Carrey começou a agir igual o Andy Kaufman. Então você não conseguia falar com o Jim Carrey em cena. Não era o Jim Carrey nem gravando, nem fora. Ele era o Andy Kaufman. Ele não teve que fazer um tratamento, alguma coisa, porque ele ficou nessa brisa o maior tempo. Ele ficou, mas ele fez o filme inteiro assim, mano. Tem esse documentário, chama Jim e Andy. É muito incrível, porque ele começa a brigar com as pessoas. E pra mim, é muito louco. Em várias partes você fica assim, puto, o cara é maluco, né? Doidou. Porque ele agia como o Andy Kaufman o filme inteiro. No final do filme, nos últimos dias de gravação, a filha do Andy Kaufman foi assistir as gravações. Ele, sem gravar, sem nada, ele se trancou no camarim, só ele e a filha, e ficaram horas conversando, como se fosse pai e filho. Que isso? Que isso? Nossa senhora. É muito foda. Nossa senhora. É muito legal. Isso tem na... Netflix. Eu comecei a ver essa porra, fiquei curioso, mas não tem. Muito legal. Cara, fiquei até meu pai. É muito legal. É muito foda. Imagina isso aí. Chegar no Jim Carrey e tá com teu pai no corpo. Da hora, melhor ainda. Da hora pra caralho. Eu jogando uma sinuca em Osasco, resolvendo esse problema com o Júlio. É muito incrível, mano. Pai do Júlio jogava sinuca não, filho. Não? Não lembro, nunca vi. Nem eu. Não, então, mas... ele não fazia muita coisa, eu não bebia água também. Você nunca viu? Você nunca viu teu pai bebendo água? Eu já vi teu pai. Já vi teu pai bebendo água? Sério, é onde? Na tua casa. Não lembro não, mano. Entendi. Água que o passarinho não bebe. Não, mas fala, eu quero saber de brasileiro, porra. Caralho, mas tem critério agora? Não, brasileiro? Um da gringa, um Brasil. Tá, um brasileiro. Chiquinho Deliano é foda. Chiquinho Scarpa. É porque os caras que eu gosto muito do Brasil... Você já conheceu. É, que são os apresentadores de TV. Que eu curto pra caralho, mano. Celso. Conheci o Faro agora também, mano. Que cara, gente boa demais também. Celso nem se fala. Celso manda um WhatsApp quase todo dia. E aí, filhão? Trocando uma ideia. Mas essa galera de apresentador do que eu admiro. Do Faro dá pra ver daqui. E você ainda continua com a brisa de ser apresentador? Ah, depois da Rede TV. Ah, já que começaram... Mas não, né, zoando, não tô zoando. Não, eu sei que não. Mas depois da Rede TV, eu vi que o que acontece? É, às vezes... Ela que da puta. Às vezes dá conflito, mano, com marcas que a gente tem na nossa rede social também, mano. Ninguém ganha mais grana na TV. Ah, ganha. Não, mas os medalhão. Só mano. Os monstrão. Os medalhão, mano. O Faro ganha, o Portioli ganha. A galera mais nova não ganha o dinheiro. Óbvio que ganha o dinheiro, tá? O dinheiro pra população comum é um grande dinheiro ainda. Mas o dinheiro que a internet dá, a televisão não paga mais. Uhum. Não existe isso na televisão. Acho que a galera que assiste, que consome, não entende isso. Não entende. Eles acham que a TV é o ápice da parada, querem que você, né? Quando você vai voltar pra TV? Mas se bem que não, acho que é isso que eu tô falando. Com essa onda de podcasts, que são programas de televisão, isso vem desde Marília Gabriela, né? Marília Gabriela era um podcast, se você for ver. Uma câmera, uma pessoa e tal, trocando ideia. Mas esse formato é muito foda, porque permite você mostrar o seu trabalho e mostrar a sua pessoa. Na televisão você só mostra a sua pessoa, mano. Tanto que você não sabe como que é várias pessoas no dia a dia, mano. Nós, vocês sabem, tá ligado? Sim. Nós é maluco, nós é da zoeira, e o caralho, nós ficar puto. A gente mostra... Pô, a Thaís Araújo, eu não sei nada da vida da Thaís Araújo. Verdade. Entendeu? Mas o que eu penso agora é o seguinte, tipo... É saber a hora da coisa, mano. Não adianta querer... Te deu um papo, né? Pra ter calma, né? É, não adianta querer fazer tudo ao mesmo tempo. E você vê que realmente quem migra pra um lado de apresentador, o cara vai numa calma, vai numa crescente. Igual o Mion, que eu sei que você ama pra caralho, quer trazer ele aqui. Mandou DM pro Mitconte. É mesmo? Ele vem, mano. A gente troca. Ele é da hora demais, mano. Então, mas olha a evolução da carreira dele, a calma que ele evoluiu. A tranquilidade. Generoso, tá? Então, eu acho que eu tenho que ter essa calma também, mano. E vai chegar a hora e vambora. Até porque você é novo, né, mano? Eu ainda tô no YouTube. Eu acho que a gente fala desse... entende, mano. O Júlio não entende o tamanho dele, Mítico. Pra mim, a maior questão é essa. O Júlio não entende que hoje ele é tão grande quanto o Mion. Ele é tão grande quanto o Faro. Ele é tão grande quanto o Portioli. O Júlio não entende isso. E, tipo, por exemplo, desses caras, o Portioli é legal. O Mion é um dos caras mais generosos que eu conheço, que é um cara que tomou porrada a vida inteira em tudo que ele fez. Quando eu saí da Globo, mano, ninguém queria me abrir a porta, mano. Ele foi o único cara que abriu, mano, pra eu mostrar meu trampo, tá ligado?
Então ele é um cara generoso, vale muito a pena. Tem uma história de vida linda, mano. Passou por vários... Tem um filho, pô, que é o amor da vida dele, né? Uhum. Que é o Romeu, que foi um filho que tem autismo. O Mion é um dos caras que mais briga pelo autismo. Tanto que tem uma lei... A primeira lei de autismo, assim, é o nome do filho dele. É Lei Romeu. Foda. Romeu Mion. Caralho, a mulher do Mion já teve câncer, já passou por isso. E é um cara que se mantém em pé, fazendo todo mundo rir. Vale muito a pena, mano. Só que o Júlio também é esse cara. Sim. Só que eu acho que o Júlio, talvez, ele ainda, na cabeça dele, ele ainda separe essa coisa de TV e internet. Porque ele nunca teve muito na televisão. Ele viveu só na internet. Eu que transito um pouco entre os dois e nunca fui bom em nenhum dos dois, assim, a ponto de mostrar meu trampo, eu sei o quão o Júlio é gigante. Só agora que eu venho ganhando respeito indo em podcast e tal. Sim. Mas ele não entende. Como vocês também não entendem o tamanho de vocês, mano. Vocês entendem as cifras que vocês ganham. Isso vocês entendem. Graças a Deus. Mas vocês não entendem a resposta que vocês têm, mano. De real. Sim, sim. Eu acho que conforme vai passando o tempo, a gente foi receber prêmio, essas paradas, a gente tá tendo noção das coisas. Mas é grande, mano. É, eu acho que é até bom a gente não ter um pouco dessa soberba, dessa noção, pra gente não deixar subir a cabeça. Mas o que ele falou, eu concordo, Júlio. Tipo, às vezes... E quem foi lá, cara, não pode pau uma vez, que ele é da TV, eu acho que foi o Felipe Andreoli, não sei... Que ele começou um discurso, não sei se foi ele, não, acho que foi o outro jornalista. Da CNN? Falou, isso, falhou o nome aqui, mas ele falou assim, não, gente, já a gente tá chegando no nível que não precisa mais separar internet, TV, é tudo conteúdo. A mesma, é, tudo é um conteúdo, tudo é a mesma parada, tá no ligado? No final das contas, a TV também vai pra internet, né? É, e às vezes a gente... BBB só funciona no Twitter. É. São online, são complementos, lá. Né? E às vezes a gente se cobra, você que é seu apresentador, eu também imagino eu também na TV no futuro, sei lá, até com o próprio Mion, mas às vezes a gente se cobra pra caralho, mas olha os caras, mano, os caras têm 50 anos, viado, você tem 20 e pouco ainda, 30, sei lá, tá ligado? Então olha a caminhada que tem ainda. Vocês já andaram com alguém que é muito rico, tipo, quando vocês não tinham nada? Vocês lidam todo dia. E aí você fica assim, tipo, é? Eu aí você fica assim, todo mano, dia. Eu queria ter isso aqui, pô, será que um dia eu vou ter isso aqui? É. Só que se você acompanha a vida desse cara... Você tá fudido, velho. Você tem que entender o momento que você tá, mano. Tipo, não dá pra acompanhar uma galera. Tipo, o Júlio ganha 1 milhão por mês. É, não dá pra acompanhar, mano. Não dá, mano. Quem me dera. Eu não acompanho nem o Sal. Quem imagina me dera o Júlio. Ganhar isso. Eu não acompanho nem o Sal. Imagina o Júlio. Eu vou acompanhar. Você viu o Júlio como ele é? Você viu o Júlio como ele é? Ele, quem me dera eu ganhasse tão pouco. Ó, no começo era assim. O papo que eu dei no Júlio foi o seguinte: que eu falei pra ele. Falei, mano, você ainda quer o YouTube? Ele falou, mano, ainda quero. Eu falei, então foca no YouTube. Até é onde você chegar num teto e falar assim, mano, o YouTube eu entreguei, tá ligado? Tô consolidado, tem minha família bem, a Biazinha tá grande, se vir outro filho bem, se não vir, enfim. Agora eu tô bem, o que você quer fazer? Aí você foca na TV, porque falei, mano, sabe por quê? Porque o retorno que a TV, que a internet te dá, tá vendo? Não te dá. E você tem vontade de fazer a TV, você vai ter que fazer porque você quer e pela sua satisfação. Se você for tentar, tipo, na hora colocar no pau a pau, assim, TV e internet... A internet vai se sobressair, porque lá realmente você faz o que você quer, você é seu chefe. Você ganha mais. Você tá ganhando mais. Agora, quando você for pra TV, você tem que encabeçar isso e ser só isso. Que é difícil, mano. É difícil. Não, mas é. Mas é manter os dois, mano. E tanto a que gente você vê... agora pegou... O que foi? Piada interna? Tem que gravar basquete lá em Santo André. Mano, a gente... A gente deixa eu contar, eu quero contar. É, a gente tinha uma treta lá, de vez em quando, na Rede TV. Porque, mano, a gente só precisava de uma quadra esportiva. Só. Quantos metros da sua casa tem uma quadra esportiva? Da casa da minha mãe tem a 2 metros. Da minha casa tem uns 10. 2 metros. Aí a gente foi gravar dois basquete. 2 metros, mano. Ele mora na quadra. Não é do lado, mano. Pular o muro tá lá. Eu juro por Deus. Eu sei que é. Da casa dele dava pra ver os caras jogando. Ih, começou futebol. Aí nós ia correndo e ia jogar bola. Demais. Da era da 2 minutos, mano. 2 minutos não. 2 metros. 2 metros. Só pular o muro. Aí os caras um dia... E TV é meio assim, né, mano? Tipo, ó, endereço de amanhã. Toma, na casa não do caralho. Não sei se toda emissora amanhã é assim. Não sei se toda emissora... Mas amanhã às 8 aqui. Pum. Mas o Pânico na Band também era um pouco assim. Não. Não, mas era estúdio, né? Era estúdio e eram datas fechadas. Não, mas sabe? Eu lembro uma vez lá que a gente foi um dos primeiros bate-regaça aqui. Tipo, mano, Julio, hoje é aqui, chega a tal hora. Lembra? Tipo, rola uns atrasos. É. Nós chegamos lá às 7... Começou a gravar 10 da manhã. Não, começou aí 10 da manhã pro lugar, tá ligado? Sim. Demora.
Mas esses bagulho aí, acho que, tipo, pegar você do nada, não, Santo André? Não, é que pegar, mas é que era um bagulho bobo, né? Não era um estúdio deles, não era nada. Tipo, no Pânico, pelo menos, era um estúdio deles. Sim, e beleza, era sim, sempre... Sim, não tô criticando. A gente ia gravar um basquete, os caras chegou e falou, tá aqui o endereço. Era Santo André, né? E, mano, Santo ele André, mora, mano. Mora em Mogi, eu... Nossa. Fico até cansado. Eu tô lá em Alphaville, mano. E a Rede TV é no meio do caminho e ela de Londrina. Nossa. Eu falei, gente... A gente foi um deixa eu ligar no meu condomínio aqui... Às vezes os caras liberam aqui, mano. É tão fácil, caralho. Aí no fim nós gravamos na quadra da Rede TV. Não foi? Tem uma quadra lá. É, tem lá. Os caras queriam que você se fudesse. Era loucura, mano. Loucura. Ah, que os caras queriam que você se fudesse. Não, não é querer que se fudesse. Eu não entendi. Acho que queria fazer fora da quadra dele. Sei lá. Mas eu acho que é isso que é uma das coisas que a TV tá mas perdendo. Mas é normal. O cara vai entrar pra TV, vai ter que entender que essas coisas. É outra pegada. Mas como a gente cria. É, também é outra pegada. Porque, porra, eu sempre vou atrás de produça também. Independente, tipo, eu faço conteúdo atrás da câmera, mas eu tô atrás de produça também, não tem essa. Precisa disso o quê? Vamos comprar. É, eu comprei essa semana um botijão de gás hélio. Falei, ó, rapaziada, deixa comigo. Pum, comprei. É, então você vê, puta, os caras não sabendo administrar o tempo, aí eu fiquei agoniado. E já fui tentar desenrolar. Então, também tem esse conflito agora, né? Que hoje a galera tá vindo já com... Essa molecada da internet tá vindo... Já com a cabeça de produção também. Tudo junto, tá ligado? Produção, apresenta e o caralho edita a quatro. Edita e grava. É, doideira. Então, eu acho que é isso que a TV tá perdendo. O que o Podpah vai virar já também. É, a TV tá perdendo porque, tipo, pra você fazer um, por exemplo, já chegou gente da TV que entrou no estúdio do Podpah e falou, ué, agora a gente tá com muito equipamento, mas de ver aquilo ali e falar... Caralho, é só esse menino que tá no controle no aqui. Toque da nave. Os caras vêem 10 pessoas, é, uma grua enorme. Na TV é uma doideira e a gente tá mostrando, não, a gente consegue entregar um produto muito foda com poucas pessoas. Eu lembro que quando o Carioca foi lá a primeira vez, ele olhou nossa estrutura, verdade. Ele ficou muito, tipo, caralho, que foda. E a gente foi explicando pra ele, porque ele logo depois montou o dele. Ele falou, mano, pra fazer o que vocês estão fazendo aqui, no mínimo tinha mais de 30 pessoas. É. 30? É isso 30, aí. Mano. Caralho. Mas você lembra quantas tinha no Bate o Regaço? Eu lembro. Ah, tinha muita gente, eu trobei o Lapela esses gente. Dias na Comic Con Awards. É mesmo? Ele tava lá. Tá, ele tava trabalhando na cultura. Tava a roupinha da cultura. Faz aqui tempo dele. Que eu não falo com ele. Que da hora. Deixa eu ver. Vai, seu cuzão. Vou te quebrar. Eu falei, enorme. 2,10 metros. Ele é muito alto. Muito, velho. Muito. Muito alto. Caralho, saudade dele. Sabe, eu lembro que uma gravação que a gente fez no Natal, eu troquei muito soco com ele, mano. Ele ia vacina. Eu dei uns murros nele, mas eu acho que fui o único que ele deu uma titubeada. Sabe, mas você foi na maldade. Não, de guerra, mano. Batendo, não, você assusta, né? Para. É, o cara é enorme. Cara, olha seu tamanho, mano. Ô, Júlio, você não voltaria com o Bate Arregaço? Mano, esse dia eu tava parando pra pensar, muita galera gente, deve muita gente me tromba na rua e ainda fala disso. Fala, mano, te assisto desde lá do Pânico. Querendo ou não, acho que o... Mas é pai, né? Vamos fazer um Bate Arregaço no Podpah. É, o Bate Arregaço, eu acho que ele me deu uma consolidada legal, mano, na internet. Até porque os vídeos iam pra internet também. Mas muita gente me cobra, mano. Fala, volta. Mas eu acho que... Já foi? Também, né? Acabou na hora certa, mano. Sabe, eu acho que depois começaram a inventar muito. Parou na hora certa, a galera lembra bem. Uhum. Né? Lembra com saudade. É. Talvez vai que volta e ficou uma bosta. Imagina se o Paulo Baier. Você tá com 46 anos jogando pelo carro, parece um poodle, sabe? Ele já tava careca, sabe aqueles poodles que fica cego? O maior exemplo acho que é o Vai Dar Namoro. Imagina se tivesse continuado até hoje. Não, não ia ter esse rápido do que parou e voltou. O que era um fenômeno era o teste de fidelidade, mano. É. Mas isso é muito bom. Fenômeno. Então tem coisa, mano, que tem que dar uma freada na hora certa, tá ligado? Tem. E é isso, mano. Por exemplo, hoje... A comédia, né? Vocês são um podcast que surgiu ali e tal. Não, não é um podcast de comédia, né? Uhum. Mas tem um braço de comédia muito forte, mano. Vocês dois são dois caras engraçados e tal. Então, daqui a pouco vocês vão se reinventar, mano. Sim. A gente sabe que vão. Já estamos correndo atrás, né, disso. É isso, mas tem sempre que estar um passo a frente. Não, não pode deixar chegar na exaustão. Não pode cansar e pensar em se reinventar, né? Não pode cansar. É isso. Tipo, puta, os caras cansaram, vão se reinventar. Não, você tem que vir com uma coisa nova enquanto essa coisa boa tá bombando. Sim. Esse pra é o galera, segredo pra, sucesso. Pra galera ver. Fala isso, mano. Ela falou, eu tô há 2 anos na frente. Enquanto eu tô fazendo show aqui agora, daqui 2 anos já estamos projetando o carnaval de 2024, entendeu? Muito foda. Então, por isso que ela é gigante. Exato. Por isso que ela é a... Ela é a... Monstruosa, mano. E ela é foda, eu trabalho com ela, ela é pica, mano.
Você ainda trampa com ela? Ainda trampo, ela faço desenho lá dela, mano. Desenho infantil. Mano, isso parece que ele tá zoando, mas é muito sério. Não, mas não, mano, eu faço desenho. Muita gente pergunta, pô, o desenho é igual o da cantora. Eu falo, não, caralho, é um desenho nada a ver com a carreira dela. Mas é o quê? Você é o roteirista? É que o desenho vai lá, tatu o cu e tal. Não, não, não é. O desenho é o desenho, a carreira da cantora é a carreira da cantora. Então é só um direito de imagem do nome dela. É, o Clube da Anitinha, mano. É um dos desenhos mais assistidos do Clube, mano. É da hora, oh, eu me divirto, mano. Mas é o quê? Você é roteirista? Sou roteirista e eu sou script doctor, que é o cara que bate o martelo do que vai ao ar ou não. E a Anitta, tipo, sabe do que tá rolando? Ela vê os episódios? Ou ela confia tanto em você que, no tipo, começo tá ela olhava mão. Tudo, hoje ela já não olha mais. Ela confia muito. Que já entende como funciona. E é necessário também, porque se ela ficar presa nisso, ela não faz as outras coisas, né, cara? Não, caralho? E peraí, como que rolou o convite? Por que te chamar pra um bagulho desse? Cara, eu conheço ela há muito tempo, né? A gente tava na Bahia quando chegou o convite, ela falou, pô, me ajuda a criar um negócio. Eu ajudei e ela me colocou, mano. Então sua criatividade pra falar bobagem não é só pra falar loucurada, não, serve também? Não, nós fazemos umas coisas legais, assim, educativas. Tá? Porque pra criança tem que ser educativo. Difícil acreditar. Então, é todo um trabalho pedagógico, porque a criança, por exemplo, tinha um Tem muito episódio, profissional envolvido, né? Tinha um episódio que o cachorro voava, eu fiz um cachorro que voava no episódio. Aí a Anitta falou, tira o cachorro que voa. Ah, mas é legal, um cachorro que voa. Ela falou, não, porque as crianças vão achar que ele pode voar. Nossa, e as é crianças verdade. Podem jogar ele na janela e tal. É, tem que tomar um cuidado pesado. Tipo, tinha um que a queria. Era um episódio que a criança não queria comer. Então tudo ela pegava, ela jogava escondido na planta. Daí falava, não, não pode fazer isso, porque senão as crianças vão fazer isso mesmo. E pior que faz, pô. Faz, lógico que faz. Desenho te ensina tudo, mano. Caralho. Vai falar que você nunca pegou uma bigorna e tacou num coiote. Eu fumei maconha por causa do pica-pau. Mentira. Ô, mas é sério, o pica-pau fumava hoje. Maconha, a gente roubava gasolina. E atirava no cavalo. Você viu aquele pica-pau que ele pega a mangueira, ele coloca no carro, suga e rouba, velho. É. Mano, ontem a gente tava comentando sobre isso, mano. A gente tava comentando sobre isso, falando sobre pica-pau. O quão desgraçado ele era. Eu amo esse desenho. Eu amo. É o favorito. A gente tava comentando de um episódio que tinha um cara. Em todos esses anos nessa indústria. Tá. Vital. Nunca tinha um acidente no bagulho. E o pica-pau foi o só pica-pau pra foder. Foi lá pra fazer o acidente. Que moleque do caralho, mano. Pica-pau. Que filho da puta. Em todos esses anos nessa indústria vital. Não tem mais desenho que existe um filho da puta. Não, então até que o pica-pau foi evoluindo, deu uma acalmada, né? Ficou mais de boa. Ele ficou ligado. É, mas é pra adulto, né? Tem um do Family Guy que eu gosto muito. São dois episódios. Um que é aquele policial de cadeira de roda. Ele tá correndo atrás de um bandido e tal, tá no topo de um prédio. Aí os caras, ele fala, me joga lá embaixo, me joga lá embaixo. Aí os caras jogam, ele cai assim, aí ele não tem as pernas dele é bem molinha, porque ele é cadeirante, ele cai, só dobra assim, amortece, ele corre. E o outro que eles estão narrando uma Paralimpíada, mano, é maravilhoso. Aí eles fazem, e agora vem a equipe de cegos, aí vem as bengalas, a bandeira assim. E agora a equipe de mudos, todos eles fazendo assim, fala, e agora? E aí? Estou sentindo falta da equipe de surdos. Aí corta a cena do desenho e tá o despertador. Pé, pé. E os surdos todos dormindo assim. Ah, e o cara lá pra falar, tem alguém aí? Mano, o Family Guy é demais. Pra mim eu é o melhor sei, desenho é da hora, que tem, mano. É da hora. Mas é pra adulto, né, porra? É. Pra quem quiser assistir, né? É, pra quem quiser assistir. Tem a classificação lá e tal, mas é pra quem quer assistir, tipo Annabelle. A gente tem vontade de fazer. Nossa, Annabelle. A gente tem vontade de fazer um desenho no Podpah, né? Mano, é uma das nossas vontades. Mano, faz um pica-pau novo, mano. A gente quer fazer um desenho de filha da puta. Mas o que a gente quer fazer, já que o Mítico falou, o que a gente queria fazer é, tipo, idealizar o desenho, criar os personagens, mas entregar na mão de personalidades que a gente gosta da internet pra ser uma parada 100% da internet, tá ligado? Tipo, Lucas Inutilismo, faz aí o seu episódio, roteiriza aí. E deixa que o cara desenhe. É legal. Roteiriza o seu episódio. Sarro, o seu episódio. Júlio, o seu episódio. Porque aí a gente vai criando um bagulho da internet, sabe? Pegar o Matheus Canella, que tem essa cabeça também de desenhar o caralho, e fazer um desenho totalmente da internet. Porque, mano, a galera às vezes menospreza por ser internet, mas o quanto de gente genial que tem na internet é bizarro, mano, tá ligado? Sim. Você pega o Lucas, mano, as ideias que esse moleque tem. Mas já foi menosprezado, a gente tá preso no passado. Você acha que é a gente que tem essa cabeça ainda? A gente tá preso no passado. É, acho que é. Ainda não foi, não. Porque eu tava denúncia. Agora... Denúncia! Denúncia! Já chamou bravo! Tá. Ratinho! Rapaz! Eu tava no Five Guys agora, a gente foi comer um lanche. Cinco garotos? É, o grupo do Thiago Ventura, botaram mais um. Tchau, Carvalho voltou. E o Thiago Carvalho é o quinto Beatle, né? Que o grupo só bombou quando ele saiu, né, mano? Que nem aquele quinto, sabe que tinha cinco Beatles, sim, né? Não sabia, não. Era um em cinco. Aí um falou assim, aqui não vai dar certo, porra nenhuma, eu vou voltar pro meu trabalho. Aí ele voltou pra trabalhar e os caras estouraram. É o Thiago Carvalho. Eu tava no Five Guys, um restaurante, uma hamburgueria aqui.
Aí chegou um mexicano, porque tinha muita gente tirando foto comigo, né? Sim. Aí ele... Pode me dizer o que haces? Porque todas as pessoas estão sacando foto com você? Aí eu falei, não, eu sou youtuber, eu faço humor. Ele, ah, pensei que era um artista. Mano. Eu juro por Deus. Você não vai tomar no cu, Chapolin, acho... do caralho. Ele falou, tipo, eu queria ser. Você só tem chaves nessa porra? Você só respondeu não, não, é. Aí ele falou, ser, pensei que era um jogador... De... Aí ele, ah, pensei que era um artista, um jogador de futebol. Eu falei, é, jogador de futebol eu queria ser. Eu minto toda vez. Eu vi, você falou agora pra mulher que você ia fazer malhação. Malhação, que era o cabeção. O novo cabeção. Ele até tirou o boné, eu falei, o novo cabeção. Ele tirou o boné e mostrou a cabeça pra mulher. E ela comprou a minha ideia. Ah, mano. Você conhece, você tem que falar, tipo, eu sou o Joca, instrutor de rapel. Você tem uns caras assim, tá ligado? Não, eu sou o Joca, eu sou o novo instrutor de rapel, mano. Joca, Joca, Joca. Caralho, agora fala assim. Sempre tem um Joca. Sempre vai ter uns caras assim. Esse moleque é foda. Confundem, antigamente me confundiam com o Diogo Nogueira, né? Porque era carequinha e tal. Aí agora deu uma engordadinha, cabelo assim. Aí a mulher falou, você não é o Ferrugem? Aí as pessoas vão confundir. Mas eu sei... Mano, tem que mentir. Eu sou a favor. Se a pessoa não te conhece e vem falar contigo, você tem que mentir, mano. Não, mas é muito ruim quando as pessoas estão tirando foto e outra pessoa fica... Ah, eu nem mas sei que quem você é. Faz? Que você faz? Quem é você? Ah, quem denúncia! Ela. Teve o menino foi tirar foto com você. Quando? Aqui também, mano. Aconteceu... Ah, foi a mesma da Malhação, pô. A mesma da Malhação. Eu não lembro o que foi. Primeiro, o menino chegou e falou, vamos tirar a foto. Aí, beleza, tirou a foto com o menino. Aí a mãe, ai, Júnior, quem é, Júnior? Ai, Júnior, que legal, Júnior. Júnior, o que que ele faz? Aí eu vou tirar também, Júnior. Vem, você Júnior, falou, vem, sou Júnior. Traficante. Aí foi aí... o quê? Sou traficante. Me empreita aí, agora! Aí foi aí que o Igor pegou e falou. Falou, não, mano, eu sou da Malhação, sou o cabeção. Aí tirou o boné. Ela, faz tempo que eu não assisto. É, então. Eu acho que... Mano... Eu acho... Tipo não, assim... Tira, caralho, tira. Mas não fica questionando pra ele. O que você faz? O que você faz, mano? Que eu não faço a mínima ideia quem é você. Depois, mas, depois assim, pergunta pro filho em casa. E quando fala, eu vou tirar uma que o dia que você for famoso, eu já vou ter a foto garantida. Ou eu não sei quem é você, mas já que tá todo mundo tirando foto, tira aí. Mas eu tiro com cara de cu. Eu faço... Não. Quando não sabe quem é. Eu sou a favor. Não, pra que quer tirar uma foto? Aí, eu faço um sorriso ao contrário, que a faca não. Uma vez um cara chegou assim, pra mim, falou assim: ô, mano, deixa eu tirar uma foto sua, meu irmão é o maior seu fã. Ah, sempre tem esse cara. Aí eu falei: sempre tira tem. Comigo. Então tá. É o seu irmão, né? Um abraço. É isso, moleque, tinha Parkinson. É. Hã? É. Você não sabe se o moleque... Toma um remédio, mano. Toma um remédio. Já sabe o que aconteceu? Eu falei, eu vou contar aqui de novo a história porque eu acho ela muito boa. O molequinho me abraçou, porque eu tenho feito várias... Eu vou nos outros podcasts, que o seu é mais família e tal. Vou nos de comédia, eu faço umas piadas mais pesadas, um pouco mais ácido, falo de deficiente e tal. E aí eu tava no shopping, mano, uma criancinha me abraçou do nada e falou, eu sou muito seu fã. Aí eu falei, pô, obrigado. Eu falei, eu assisto todos os seus vídeos. Eu falei, pô, obrigado. Aí a mãe dele falou assim pra mim, olha, ele assiste tudo que você faz. Eu falei, que legal, mas eu falei, o que que ele tem? Ela falou, como assim? Eu falei, o que que ele tem? Ela falou, nada. Eu falei, que ele tá falando meio assim, né? Ela falou, que ele botou um aparelho ontem. Eu achei que o moleque tinha problema. E ele só tava de Invisalign, mano. As gafas que nós dá, mano. Sem falar mas não, dá gafa. Uma vez, eu, quando eu trabalhava no McDonald's, veio um moleque muito gordão. Juro. É o do olho. Não. Esse é um moleque muito gordão. Muito. Ele o cara tá é vesgo, o cara é vesgo. Ele até tá falando, não. Sabe conheço, quando a pessoa é muito gordão? Tipo, quase eu. Eu tô no estágio antes. Eu conheço a história por trás aí. Eu tô em estágio antes. Que a pessoa fica gorda ao ponto de, tipo assim, apertar tudo nela. Assim, ela não tem mais olho, a boquinha é pequenininha. E ela tem uma... Dá o ukulele na mão e fala... Dá um brincando, pai da Moana. Só que o moleque chegou e falou assim, ó, pra mim, me dá cara de ser. Parece que ele vai abrir a boca e sair uma pessoa de dentro dele assim, pegar o cachorro. Falei, caralho, mano. E aí entreguei. Obrigado. Isso foi muito engraçado. Entendi. É, não, é gafe, né, mano? Não tem o que fazer. Gafe é gafe, mano. Ah, mas... Tem que fazer.
Mas é legal tirar foto, eu gosto. Quando eu não estiver comendo. Do nada. Não, não concluiu o papo, acabou o corte. Mas é legal tirar foto. Acabou o corte. Obrigado, galera. Blaze! Não. Tirar foto comendo mostra quando que nós é muito legal, mano. Mano, mas é muito ruim. Ah, mas eu fico muito do puto. Mas já teve alguma situação? É muito legal. Eu não ligo. Tipo, já teve alguma situação que falou, mano, não é hora de tirar foto. Tipo, comendo é foda. Ruim é tirar na suruba comendo. Não, comendo tá tranquilo, pô. Não, comendo é... Não, não é, mas comendo tá tranquilo. Comendo é... Co... O moleque tá dando estrelinha. Os caras tão dando pirueta, mano. Aqui, mano. Olha lá. Puta, bando de filha da puta. Os moleque tudo mesmo corte de cabelo. Aquele ali parece um papacapim, ó. Tudo mesmo corte de cabelo, tudo... De... Não, comendo eu não nego, mas eu tipo assim, eu falo... Cara, eu podia esperar um pouquinho, tá tão gostoso no prato. O Péricles, uma vez, a mulher falou, pode tirar foto, ele fez... É porque... Tô comendo. Aí a mulher fez uma cara feia e falou, olha, cara feia por cara feia, a minha com fome é muito pior. Sério? Nossa. Eu pensei que ela tinha falado assim... É porque você... Não, eu pensei que ele ia falar, tô comendo. Ela falou, tá, mãe, caralho, come pra caralho, né? Eu quero tirar foto logo. Vai logo. Eu acho que é porque vocês são casados, vocês não saem muito, mas na balada também é foda. Não, foda? Eu não ligo de tirar foto nem na balada, eu, nada. Muito. Mas o cara quer conversar. Ah, isso é chato. Aí eu, não, é chato porque você não entende. Conversar na balada já é ruim. Ah, é, tem que falar no ouvido. Ô, Júlio, sério, nós tá no rolê, o cara fala assim, e aí? Aí eu, e aí, mano? O Rodrigo Santoro é firmeza? Ah, não. O Rodrigo Santoro é firmeza? É o quê? Ela fala, vamos tirar foto, mano. O Rodrigo Santoro é firmeza. Ah, e quando eu quero te contar uma coisa que você fez já? Ah, pô, mano. Eu vi aquele episódio teu lá com o Rodrigo Santoro. Caralho, viado. O cara falou isso lá, né? Falou, foi. E começa a te contar o episódio. Você tá... Eu tô ligado, tava lá, porra. Tava ou, lá. Só que na balada quando não quero seu contato de alguma forma. Eu sou ruim de negar meu contato, mas sempre nego. Eu sou ruim de negar, mano. Ele passa o WhatsApp. Não passo mais, não fala isso, a galera vai ficar me pedindo. Mas você já passou muito. Já passei muito do Vitor. Aí o Vitor depois é o filho da puta. Eu falei, viado. Caralho, eu vou passar sempre o contato do Vitor. Porque assim, a minha vida, depois que eu conheci o Júlio, que eu comecei a andar com o Júlio, assim, virou um inferno, né, mano? Porque, tipo, não é mais coisa minha. Isso é ruim. Caralho, Vitor, eu sou teu fã. Manda um abraço pro Júlio lá e tal. Oxe, cadê o Júlio? Já vivi assim 25 anos. Minha mãe acabou de mandar. Oi, filho. A filha do meu amigo mandou. Ela é fã do Cossielo que te pediu um vídeo dele. Se você puder fazer, grava um vídeo aí e me manda. É sério. Fala, Amanda. Tá acompanhando o podcast aí. Um beijo pra você. Obrigado, carinho, viu? Ah, é. Um abraço aí. Quem que é essa mãe? Fala, Sheilinha. Um abraçaço. Um abraçaço. Sheilinha. Isso é um saco. Isso é um saco. Não, e assim, tipo, mandar, né? Viver com o Júlio é isso o tempo todo? Não é? E aí, tipo, vem um amigo meu, amigão. É ruim falar não pro amigo. Uhum. É ruim falar não pro fala, amigo. Se toca, irmão. E, não, eu falo, mano, deixa o cara em paz. E ele não liga. Ele não liga. Mas imagina, o tempo todo gravando a versão. Não, peraí, grava isso aqui agora. Ou não, grava. Não dá. Não dá. Manda a música bonita. Ah, mentira. Manda uma música minha bonita. Ah, não tem pela que falar. Vez. Eu mando. Eu de fato, eu encaminho. Se ela ouve ou não, eu não sei, mas eu mando. Ela quer sentar no colo. Eu gosto da música do Igão. Mano, mas ó, os caras. Ele nunca todo mundo fica isso. Com receio. Ele nunca cantou. É aquela que você quer cantar. Ele nunca cantou. Ela quer sentar no colo. Como que é aquela que ele quer comer a filha do patrão dele? Até fiquei quieto. Como que é aquela que você quer comer a filha do patrão dele? Deixa ele na dele, vai. Você sabe, meu perfume é da Versace. Não, como que. Essa aí. Meu perfume é da Versace. Cara mal desanimado. É do patrão. Ó. Com certeza. Ó o cara aqui. É isso, tá ligado. Você gosta, porra. Ai, preto. Você gosta, um dos gosta. Melhores episódios pra mim é do Boca 09. É, o Boca 09 é mano, bom. Viado, esse moleque, mano. Oh, genial. Esse eu moleque. Eu tinha falado e o Igão tava com medo dele. Eu falei pro Igão, traz o Boca 09. Ele falou, mano, ele é muito novo. Eu vai falei, que não, ele fala porque, alguma coisa. Eu falei assim, mano, quando é criança, eu fico com receio, porque tipo assim. O moleque pode falar qualquer merda, a responsabilidade de ter ele uma criança. É louco, né? Ele é louco. Kit, meu iPhone não. É branco e meu pau preto. E ele cantou a música do Pedro Sampaio lá. Ele bota pra quicar. Ele é engraçado demais. Mano, ele é muito bom. Eu gravei com ele também, eu falei pra ele, eu falei, mano, queria que eu tivesse um filho igual a você, mano. Não queria, mano. Que moleque resenha. Ele é muito. Talentoso é muito. Pra caralho, muito engraçado. Eu falei... Você não acha que ele vai ser gigantesco, mano, na comédia, nas muito, lives, muito. Em tudo? 10 minutos do lado dele. Não, eu aguento ficar dois ele dias inteiro. Ele é um labrador, mano, também, mano. Não, ele é muito legal, a gente aguenta mano. Ficar do seu lado? Ah, vai. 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 Ui. Ui. Bom, deixa vai. Eu ligar aqui pro consulado. Cavalo. Deixa eu ligar aqui pro consulado. Eu dei ideia de trazer ele aqui. Não, eu tava falando com o Mítico. O Boca, mano...
Ele é muito mais foda que qualquer um dos moleques que eu conheço com a idade que ele tem. Ele é muito engraçado. Não, e a gente, porra, a gente sempre tá conversando com muita gente. Você com 14 anos era daquele jeito? Bobaçaço. Bobaçaço também, mano. Ele foi lá, eu falei assim, cara, eu falei pro empresário dele, né? Eu falei, mano, cuida desse moleque, que ele vai ser fenômeno. Esse moleque vai ser... E eu também puxei ele de cantinho ali pra falar sério com ele. Eu tenho essa mania, né, de querer... Mas eu cheguei nele, falei, mano, ouve a galera mais velha, mano. Vai com a rapaziada certa. Faz os moleques cuidar dele pra caralho. Não, e os moleques cuidam. E eu falei, eu falei, eu falei, ouve esses moleques, mano. Ouve esses moleques que o caminho tá aí. Os moleques vão te levar pro lado certo. Que você é, mano, você não sabe a potência que você é, mano. Ele, não, pai, obrigado. Todo timidinho, falando sério, tá ligado? É engraçado. Mas o moleque é foda, mano. Sou muito fã, mano. Quando ele pega as lives dele e vai conversando com as pessoas aleatórias, ixi, é o bombadão. É muito bom. Tem um muscuroso. Muscuroso. Mano, tem um bagulho que ele tá no Omigo, assim, aí aparece um moleque com cabelão, assim. Aí ele, ih, Vitão, ó. Ah, tu que pegou a mulher do Whindersson Nunes, né? Aí o cara aí vai falar, vai me chamar de Vitão. É, talarico, começou a zoar o cara. Aí eu falo assim, mas meu irmão, falar pra você, que se eu também fosse amigo de Whindersson Nunes, a Luísa Sonza é outra parada. Eu gosto quando ele fala, oi gatinha, tudo bem? Aí o cara vai, que gatinho o quê, parça? É um puta cara cabeludo assim. É muito bom, mano. Mas já reparou que todo mundo da nossa galera assim, pô, a gente se conhece há o quê? 10 anos todo mundo aqui, mais ou menos. Assim. Quase 10. Quase 10 anos. Uma década, mano. Uma década é coisa pra caralho. Todo mundo que andou com nós, mano. Eu, você, Ventura, Albani, os caras, todo mundo tá bem, mano. Verdade. Olha que doideira isso. Nossa, eu mandei essa mensagem pro Ventura outro dia que ele mandou. É aquele do futebol prêmio que a gente jogava lá, era abençoado, né? Todo mundo vingou dele, todo mundo vive bem. Todo mundo continua trampando com sua própria arte, tá ligado? Olha que da hora aí, olha isso, que é energia boa, mano. Isso é legal. Foda. Vê os amigos brilhar, o Ninja fala, nossa, meu truta, quando eu vejo um amigo brilhar, eu fico muito feliz. Porque você falou do Discord, do podcast do Ninja, eu tenho certeza que ele grava sozinho. Tipo, às vezes nem tem ninguém, tá ligado? Ele só vai lá, fala... Porque nunca tem um corte um do outro, né? Meu truta, eu tô cansado, baixa energia. O Ninja é esse cara, o Ninja dá alegria ver ele comemorar o seu bagulho. É verdade. A Alexa é assim. Sério? Eu faço questão de valorizar meus amigos. Tipo, a Alexa, mano, você posta, tipo, às vezes uma publi, mano. É, foda, posta publi, o engajamento é muito menor. Ele sabe, né? Os caras vão lá, engajam. Artista que engaja artista, sabe? É foda. Rafael Portugal, assim, o Ju Canalha, mano. Tá maluco, a gente chegou. O Juca tá aqui com nós. O Juca tá com nós aí. O Juca tá aqui com nós. Ele ouviu, vem. E, mano... Vem cá, chega aí. Eu cheguei do caça, quando a gente... Parou do caça, eu olhei, o primeiro cara que eu já vi o Juca, ele tava assim. Senta aqui no meu colo. Ô, eu olho pro Juca, já dá vontade de rir, mano. Né, velho? Eu olho o Juca, já mano, dá vontade de rir. Ó, hoje, depois dessa história que eu passei mal no caça, fiquei meio zoadão, ele, acho que foi o cara que mais tirou risada minha, mano, fazendo imitação dentro ele do carro. Senta aqui, minha vida, senta aqui. Ele não para de fazer. Vai tomar no cu, só vida, imitação, tá suelo, mano. Ah, daquele formato, jeitão, né? Tranquilo e calmo. Tá aqui? Aqui. Eu tô melhor que de irachado. Dá-lhe uma imitação do Juca. Ele imita o Romano, que trabalha no Podpá. Ai, agora tem o retorno. Nossa, imita isso. Imita o Romano. Meu, assim, acabou o programa, todo mundo pra casa. Assim, não tem jeito. Olha os caras, mano. Olha os caras passando mal disso. Esse é o nosso gerente de filma mal. Filma ele. Fala sério. Olha, me escuta. Não tem como. Igual o Mítico, eles querem ir. Não tem. Não. Eu faço o programa, eu chego pra casa. Ah, etc. Uma, duas, três chances de oportunidade? Não sei. Talvez quem sabe. Vou saber. Mas eu não vou responsabilizar por isso. Eu não queria. Vamos amanhã pra Miami, Romano. Não, esquece. Meu, amanhã. Ó, tem duas entregas, três públicos. Ó, vai pro programa e volta pra casa. Sei lá. Amanhã a gente só tem o programa 5 horas da tarde. Dá pra gente passar amanhã em Miami. Tá bom, esquece aí. É isso que quer. Era. Esquece ser responsável. Não, eu e Igão quer. A gente é o chefe, tudo bem, tudo bem. Vocês podem ir. Mas ela traz a entrega. Aí você tem que entender. Você tá aqui trabalho, você que passeio. Você é férias. Se você tá férias, você tá passeio, você tá trabalhando. Se você tá trabalhando, tem que fazer entrega. Mas dá pra trabalhar e se divertir, Romano. Não, mas primeiro eu trabalho. Então, tudo bem. Assim, ó, se encaixar, eu vou falar assim, de boa. Assim, esse cara tá morrendo aqui nos bastidores. Eu acho melhor, primeiro trabalhar, depois você vai. Tudo bem, você quer ir? Tudo bem. Do caralho, pra amanhã. Pô, vai pra amanhã, do caralho. Ô, galera, o Romano, esse cara, ele fica assim 24 horas nessa formação. Ó, o dia inteiro assim. Amanhã eu vou trabalhar. Se eu não quiser, se eu não estiver ligado, eu sou cobrado. Você tá me cobrando? O que eu sou cobrado? Ele tá imitando agora o narrador lá, que eu esqueci o nome. Lédio Carmona.
Lédio Carmona, segue 2-1 pro Palmeiras. O São Paulo vira. Fred! Tipo, não tem nada a ver com isso. Leonardo. Eu vou voando pelas ruas. Oxi, quase mandou um restart. Te espera! Aonde quer que eu vá? Aonde quer que eu vá? Te levo comigo. Nosso Leonardo que tá dançando. Como é que seria o Leonardo que eu tô dançando? E ela quer sentar, não dando gin. Caralho, eu amo esse cara. Ô! Ela quer sentar, não tá do gin. Se eu tivesse essa voz, ele tava boa, porque, viado, última ele vez. Ele canta de trivela, né? 93. Ah, esse é Leonardo. Você sabe imitar mais algum? E o Luciano, imita o Luciano também. Luciano. Assim, ó. Nossa. Ah, entendi. Luciano é assim, ó. Agora mas essa piada é antiga. Essa piada agora é antiga. E o Júlio não quer zoar porque é amigo pessoal do Luciano. Também o Luciano é legal pra caralho, viado. Você comeria não, ele? Não, comeria. Se tivesse eu e ele numa ilha cacita. Deserta. Ô, cacita. Não, cafita. Não, ele falou comeria. Se tá você e um cara, morreu todo mundo, só tá você e o cara, você não come? Mas com medo de se alimentar? Não, com medo de comer, tá? Não, no papo eu saio pra pensar. Morreu, mas morreu todo mundo, blum, caiu a bomba, blum, blum. O sarro é daqueles que é um amigo pra cu de outro, ficou sabe? Mítico e Igão. E aí? Eu bato punheta. Pra mim. Ah, mas vai chegar uma hora que você vai querer dar uma mamadinha. Eu não vou enfiar meu pinto, cara, nessa escrotidão aí, não. Mas não. Não, não vou comer. Você não sabe o que você tá perdendo. Tire seus olhos do nessa escrotidão. Não, agora sério, Juca. Tô muito feliz que você veio, porque eu queria vir da vez que você veio. Vida, cara. Primeiro que eu tô pagando a promessa. Tô pagando essa promessa em 8 vezes, que o cartão conseguiu parcelar em 8. Sério? Mas assim, eu tô muito feliz de estar aqui, não só pelo trabalho de vocês, mas que vocês são meus amigos, tá ligado? Eu tenho um peitinho peludo, tá ligado? Nossa. Mas nossa, assim, é peludaço. Peludaço. Qual que é as ideias? Qual que é a fita? Tá pegando aqui? Tá. Mano, esses caras aqui são responsáveis... direto por esses bagulho que tá acontecendo. Deixa eu falar, tio. Então, assim, ó, por exemplo, hoje eu andei de caça, irmão. Isso foi monstro. Tá mal também? Só eu, né? Eu tô firmão, irmão. Só quem vomitou lá foi você. É, mas o que aconteceu também? Eles daqui, vamos ver o Harry Potter. Eu vou onde você quiser. Vamos no Avatar. Aqui ninguém... Eu tenho responsabilidade social de levar um mítico no Avatar. Eles deram a segunda volta, o piloto deu uma aliviada pra eles. O piloto deu uma aliviada pra eles. Depois que eu passei mal, o cara ficou com medo da galera vomitar. Tire seus olhos. Eu não quero me apaixonar. Tem alguém que você sabe mais imitar? Ah, depois do que eu fiz agora, melhor imitar mesmo. Não, não vai lá no. Não vai no Harry Potter. Você sabe imitar o Vitor? Não. Negativo. Negativo. Tem tênis aí? Nossa, ele fala isso mesmo, negativo. Quem que fala tudo negativo? Não terá. Nem é soldado. Não é Alan soldado. É, Alan Jesus do caralho. Mas o que a gente tá falando pra trocar de eu não lembro. Ó, Fred! Lédio Carmona! Continua isso. Amanhã vai ter um jogo. É, continua o que você tá falando, vai. Mano, eu só acho assim, ó, vocês foram convidados pro jogo. Vocês não querem jogar? Pô, eu trouxe chuteira. A dica tá aí, entendeu? Eu trouxe chuteira. O Vitor negou pela gente, a gente nem ficou sabendo. Não, eu acabei de falar pra ele. Eu falei, pô, Vitor, você tinha que ter aceitado. Aí na hora os caras, ô, cadê a roupa do Igão? Aí entra eu. Falei assim, não, o Igão passou você mal. Você entrar de lençol. Comeu uns baratinhos ali. Ia tropeçar na camiseta. Entrar de capa. Ia tropeçar na camiseta. O jogo é do lado da montanha-russa aqui, né, mano? Rocket. Você vai jogar? Você não consegue colocar ele pra jogar? Então, ainda não conseguiram, né? Mas o Vitor, se Deus tocar no coração, ele vai tentar fazer. Mas o Roberto Carlos vai dar vaga pra ele, fica tranquilo. Mas o que você tava falando? Você vê, o que você veio fazer aqui? O cara chiou. Assim, no papo, eu vim garimpar conteúdo, irmão. Eu vim com a câmera emprestada do Júlio, um cartão de memória do Crack, entendeu? E aí vim criar meus conteúdos, fazer vlog dos jogos e tá com vocês, entendeu? E aí tô fazendo meus conteúdos, criando meus conteúdos pro meu canal, certo? E aí, porra, e tô aqui pra ajudar o Reversão, certo? Você gandula, cameraman, assistente de palco, goleiro, tudo pro Reversão. E pro Podpá, qualquer fita que precisar, eu tô aí, procurando placa, dando estrelinha, correndo. E você vai estar gravando conteúdo no seu canal também? Isso, no meu canal. No quem canal, não conhece no, o canal... Isso. Gil Canalha, Faculdade de Pênaltis, né? Com todo respeito ao Jardim, eu sou o melhor batedor de pênaltis do YouTube. Fala pra eles, Vitor Sarro batendo pênalti. O pior melhor cobrador de pênaltis que eu já vi na minha vida. E o que, que é o pior melhor? Porque, assim, de todos os piores, ele foi o cara que mais se destacou. Não, ele chuta muito estranho, mano. Não, ele chuta estranho e faz golaço.
Tá ligado aquele cara que você, ele bate, é conseguido. Ele não tem no categoria, ele mas... Ele chuta a bola na direção do escanteio, ela faz uma curva, faz um 8, dá um loop e entra no ângulo. E é proposital? Cara, eu acho que o pensamento dele é uma fita. O joelho é outra e o pé piorou, entendeu? Só vai. Por isso ele é o pior, melhor cobrador de pênaltis que eu já vi no YouTube. Entendi. E aí, quem quiser uma aula de faculdade de pênalti, só colar lá comigo lá. Entendi. Nossa, a gente ama você, velho. Vocês... Não, eu tô aqui porque deve A Letícia dá um cacete em qualquer um. A Letícia é uma ignorante. A Letícia é melhor do que qualquer um. Estúpida. A Letícia, ela dá uma tijolada. A Letícia, ela tem uma bomba. Irmão. Por isso que o Roberto Carlos não joga mais. Ele falou assim, não, agora tem a Letícia pra dar é bomba. É esquerdinha a direita? Gente gravou direita, um vídeo. Direita. A gente gravou um vídeo medindo a potência dos chutes. Eu fui o quê? 110 por hora? É. E você foi 107. 107, eu acho. Mano. E também porque a chuteira tava folgada, né? Não, e sempre que falam que a Letícia chuta forte, mano, fala, caralho, parece o Roberto Carlos, realmente, mano, parece uma perna mecânica mesmo. Nossa. Bom, depois dessa eu vou ficando por aqui, me sigam nas redes sociais, eu sou o Ju Canalha, J-U-K-A, Nalha. E o Roberto Carlos, bravão esses dias aí. Eu não Você viu? Cala a boca. Nossa, caralho. Eu vi muito. O que será que a pessoa tava falando com ele, mano? Não, e aí depois disso... A pessoa ficou gritando, olha, Roberto, minha mãe tá aqui! Aí fez uma ali, minha mãe veio aqui! Ele, cala a boca, caralho! E ali, falar... E a Rosa? E a Rosa? E a Rosa? É, depois jogou no Rosinha. Era isso? Ah, não, depois... Não foi, o cara queria uma foto, ele tá o Roberto Carlos... Roberto Carlos não tá nem mais nem aí, tá? O Roberto Carlos tá nem mais aí pra fora, quer saber de nada. Tô achando... Ô, viado, mas imagina você voltar pra casa com cala a boca, caralho, do Roberto Carlos. Ah, bagulho, tristão, bagulho dá, né? Nossa, calma lá, seu Roberto. Tô procurando. Mas ela tava falando isso, minha mãe tá aqui, hein, não, fofo? Não, foi isso mesmo? Minha mãe tá aqui? O cara ficava gritando, ô, Roberto, minha mãe tá aqui! Aí ele passou. Sabe o que a pessoa só faz assim, ó? Ah, minha mãe também veio, hein, Roberto? Ele, cala a boca, seu puta! Mas com palavras, não sei dizer. Pra mim, isso foi mais engraçado. Porque ele soube a hora, ele soube a hora de xingar. Homem é grande, o meu amor. Cala a boca, por você. Aquele terno de marinheiro que parece o Kiko, sabe? O Kiko em Acapulco. Ô, mano, mas. Ele escolheu o momento exato. Ele tava a música inteira. Ele tava cantando de olho fechado. Ele só abriu o olho pra mandar o cara. Ele tava assim: como é grande. Ô, meu amor. Cala a boca, caralho. Porra, ele é demais. Chato pra bosta. Ele deu uma ferrada. Devolve o dinheiro desse cara aqui. Sai daqui. Ô, mas ele, a pessoa deveria estar há muito tempo perturbando. Há cara, muito tava, tempo. Mano. Ó, nós tava falando do chute da Letícia. Eu quero mostrar isso aqui em rede nacional, porque isso aqui... Quer que eu... Leandro Carmona, segue o chute da Letícia. Isso aqui... Deixa eu ver. Isso aqui não existe. É o canal do Reversão. Leve Letícia na bola batida. Gol! Caralho! Caralho! Volta isso aí, mano. Pode ver. Universal. Não, calma aí. Vai bater de novo. Vai mostrar. Vai ter replay. Tá porra. Mano, ignorante. Ó, toma. Nossa. Flau. Caralho, ela é ignorante. Mas é que ela é do futsal, mano. Então, essa é do futsal, né? Ah, eu joguei futsal há muito tempo. Não, é, joguei futsal, tipo, 10 anos da minha vida. Eu treinei desde os 6. E como que foi pra você, pra esse idiota te olhar? Mano, eu jogava lá em Londrina. E aí eu conheci a galera de Londrina e eu... Padrão. Do... Como é grande... Cala a boca, então, caralho! Você... É, e aí surgiu... Nem mesmo não, céu, não, deixa ela falar. As estrelas... Vai, vai, mesmo um mar, de fundo. E o infinito vai. Não vai, é maior que, né? Meu amor, que o meu amor. Você tava lá em Londrina perdida. Jogando bola, jogava pra ganhar a faculdade. Tipo, chegou uma hora, falei, mano, vou jogar pra ganhar a faculdade, fazer direito e tal. Claro. E aí eu fui gravar pro canal lá de Londrina. E foi indo, eu fui jogar a Supercopa Desimpedidos e eu conheci ele. E aí, né? E lá, né, você deitou, filha. Então, Ave não, Maria, eu joguei pra caramba. Foi aí que você olhou e você falou, mano, essa menina precisa estar com nós. Eu olhei e eu vi tava no Manchester, né? Eu vi minha irmã jogando bola. O Igor conhece. Tereza era o Igor assim, tá? Minha irmã jogando bola. Chapéu, sainha. Era impressionante também. Aí quando eu bati o olho na Letícia, eu vi a mesma coisa. Eu falei, caralho. Uma mina que joga muito. Lembrou exatamente igual, assim, raçuda, jogando de igual pra igual. Só que paulada, a sua irmã era mais, tipo... Minha irmã era carretilha. Calminha, técnica. É. Era vaguinha. Era Paula Henrique Gança. Paula Henrique Gança, exato. Ela era bem tranquilinha mesmo. Ah, eu sou o Júlio gosta muito da Lelê, porque o Júlio, ele quer ajudar... O Júlio, quando ele gosta muito de alguém, ele quer ajudar essa pessoa de qualquer jeito, né, mano? Então, tipo, eu acho que a volta do Reversão foi mais ou menos... Nossa, o Júlio tava no chão. Vai quebrar seu aparelho. Tava no chão, não tava no chão.
Vai quebrar seu aparelho, seu filho da puta. E pode falar do Dembélé? Pode, né? Vai entrar no canal? Entrou já. Que foda, eu amo isso aí, mano. O Júlio é um cara muito coração. Primeira mão, vou falar, foda-se. Em breve a gente já vai soltar esse vídeo. Que o Júlio, tipo, pô, falou, vamos voltar com a impressão, porque eu preciso ajudar a Letícia, eu quero ela de volta. E trouxe também um cara que é muito foda, vai entrar logo no canal, fala aí quem é. Puta, o Dembélé, mano, Dembélé BR, mano, todo mundo ama esse moleque. Ele é fenômeno. A gente conhece ele antes dele começar o canal no YouTube, e, mano, você vê que é um moleque simples, humilde, engraçado pra caralho. Eu amo esse moleque, mano, amo esse moleque. Aí, tanto é esforçado que, pra caralho. Tanto é que eu puxei ele pro canal sem avisar ninguém. De repente eu mandei um áudio no grupo, eu falei, galera, seguinte... Mas como que foi o convite? Dembélé entrou. Não, e ele? Como você convidou ele? Como que ele reagiu? Mano, eu já queria... Na real, desde a época que você tava, eu queria ter trazido ele, lembra? A gente já falava disso, só que, porra, tava uma enrolação e não sei o quê. Aí o canal morreu, aí voltou agora. Aí, agora, de novo, eu falei, mano, vou trazer ele, mano. Eu quero esse moleque com nós. Quero poder ajudar ele de alguma forma, mano. Aí a gente falou, vamos esperar o momento certo. Só que aí... De repente ele veio me fazer umas perguntas sobre uma oportunidade que ele tava tendo lá. Uma outra oportunidade. Aí eu falei, mano, quer saber? Não tô falando isso aqui porque eu quero que você venha pra cá. Mas, mano, já faz tempo que eu quero te trazer pra cá. Gosto de você pra caralho, quero poder te ajudar. Então, já fica o convite. Puta, muito foda. Ele mandou um áudio chorando. Ele, mano, dias mais felizes da minha vida. Obrigado. Aí eu chorei junto. Bonitinho. Muito foda. Ele come serra de carne. Então, assim, ele é dos nossos, ele tem um coração. Qual que é o arroba exato dele aí? Você que tá vendo aqui, mano. Vai lá, mano. Só posta coisa bonita pra esse moleque. Manda lá. Moleque, você é foda. Seja bem-vindo. Segue ele lá. Manda um seja bem-vindo pra toca ele. Toca a bola. Dembélé _BR. É isso mesmo. Precisa só tocar um pouquinho mais a bola. Ele é. Não, quando é pra jogar sério, ele não sabe se ele é atacante ou zagueiro. Ou ele é tudo. Isso, ele quer ser tudo, mas ele joga demais, mano. Moleque é foda. Sabe o que é maravilhoso? Que foda, é mano. Esse coração que o Júlio tem de identificar pessoas do bem e pessoas com potencial de crescimento. Ele não quer só ajudar, eu quero só ajudar esse cara. O cara só precisa só de um start, de um empurrão pra o moleque poder brilhar, tá ligado? Aí tem uns caras que dá vontade de falar, é maior. Tem uns que ele ajuda, tem uns que ele ajuda que é ingrato, que dá vontade de falar, sou ingrato do caralho. Pilantra. Vou dar um abraço aí pro nosso amigo. Eu não vou falar o nome dele, não vou dar moral pra ele. Desespero a procurar. Não, o papo é o seguinte. Está dando, vai dar 6:30 da tarde aqui em Orlando. A gente tem que liberar o estúdio. É o nosso limite aqui com o estúdio. Filha da puta. Mano, bravo, o quê? 5 horas, né? Nem mesmo, certo. Irmão, assim, desculpa, mas... O meu episódio aqui ainda está em alta, os cortes também, e, desculpa, empatei com você, eu achei que não ia entrar, estamos 5-5, tá? Vamos! Você tem 5 episódios no Podpah, eu também tenho 5, então, Mano Brown e Didico, desculpa, a gente tem mais presença. Verdade. É, vocês vão estar mais lá, vocês sabem disso, né? O Podpah vai vir trazer muita novidade. Queria mesmo agradecer... A Letícia, queria muito que vocês seguissem a Letícia, tá aí na descrição. Le Esteves 8. Obrigado, jogou obrigado. Muita bola, joga pra caralho. Acompanha lá, falar, mano. Posso falar? Fala. A melhor jogadora do YouTube. É. Isso. Não, mas isso muito aí, que isso quando eu falo não é encheção de saco, é porque realmente... Ela joga muito, mano. Braba. Esquece. Obrigada. Ela joga tanto que os outros canais tentam até levar ela. É. Então cuida, viu? Chegou vários contratos já na mão dela, enfim. Gente, então, obrigada então pela oportunidade. É, dobra o salário, né? Pô. Calma aí. Certo, Letícia. Obrigado pela oportunidade. Os caras estão Orlando, tá pedindo aumento aqui. Não, mas daqui 7 meses. Na Universal, Orlando Resort. Eles estão pagando tudo. Aí, só que daí eu fico um ano sem receber agora. Entendeu? É isso. Justo. Receba! Vocês vão pra Copa também? Reversão vai pra Copa? Bem provável. Foda. Estaremos lá, vamos então se trombar. Nossa, graças a Deus, vamos se trombar lá. Vocês não sabem só dessa parte. Próximo encontro, então, Reversão e pode ir pra, na Copa? É isso. E Ju Canalha. Ah, eu tô lá, né, meu? Eu tô com vocês, na mala. Precisou, qualquer fita, é nóis. Rapaziada, segue muito também o Vitor Sarro, tá aí na descrição, comediante. Tá tendo show? Que aí? Acabou de vir em Portugal, irmão. Tô, mano, voltei a fazer show. Eu não tava fazendo, não. Tava bem devagarzinho, mas voltei a fazer divulga, show. Divulga, por favor. Dale aqui, ó. Mano, vou só falar desse mês, depois você entra no meu Instagram. Dia 27, Sorocaba, 28, Guarujá, 29, Pindamonhangaba e dia 31, em Barueri, mano. O resto, cola com nós que agosto vem a agenda. Rio de Janeiro, eu tô chegando. Exatamente, mano. Então já siga o Vitor Sarro nas redes sociais aí pra você saber de toda a agenda dele. Siga o Reversão nas redes sociais. Júlio Cossielo.
Obrigado, mais uma vez. Só com os caras dão obrigado. Obrigado, mais uma vez. Radialista, né? Muito obrigado, obrigado aí todos pela sua audiência. Eu falei isso pra ele hoje. Falei, cara, você postou uma foto no Instagram ontem que eu me rendi uma punheta. Nossa, mano. Você tá parecendo um pau duro. Ô, Júlio, faz. Não, faz os dois, faz os dois. O Júlio tá parecendo uma pica dura. Caralho, viado, que delícia. Ô, você tá grandão. Ele tá com fortorexia. Ele não percebe o quão forte ele tá, mano. Ele tá grandão. Daqui a pouco vai estar igual. Vai. O máximo. O máximo. Sem respirar. O Cássio. Já me bateu. Mas, mano, ele tá com um bigodinho muito feio. Do sacana. Não. Ele tá com um bigodinho safadinho. Nota pro meu bigode. Nota pro meu bigode. 11. Obrigado. 11 de mil. 10 pela disposição de ter 11, um bigode. Porque eu sou da mesma linha. Bigode ruim. Não, mas é, mano. Não, comecei assim. O meu ainda é assim. Bigode de pai. Sabe quando você é tipo um molecão, tem 17, 18 anos, você vai ganhar um boquetão, você vai na pia rápido, você raspa, fica um pelo que sobra e tal. Mas, mano, eu posso falar? Você tá estiloso, mano. É nesse clima que eu peço aí, numa humildade, né, pra galera se inscrever no meu canal. Jucanalha com K, me siga também no Instagram. Leandro Carmona, Jucanalha no Instagram e também no TikTok e no Kawaii, também em todas as redes sociais, inclusive na Delegacia 98. Queria mandar um abraço pro pessoal da Vila Missionário, pro pessoal do Complexo, tamo junto, é nóis. Júlio, obrigado, te amo, você sabe, obrigado, né? Obrigado mais uma vez. Obrigado vocês, mano. Siga o Mítico, siga o Igão nas redes sociais. Vamos terminar cantando Roberto Carlos? Vamos. Siga o Podpai nas redes sociais. Não, fica aí pra nós cantar. Você vai mandar o Dignidade já e depois... Você vai mandar o Dignidade já e aí a gente vem no Como é Grande Meu Amor por Você. É isso. Tamo aqui, Orlando, vamos capar o cacete pra não... mesmo, pegar micóbrio. Estrelas. E é isso, gente. Dignidade já. E o infinito não é maior que o meu amor. Cala a boca, filha da puta. Nem mais bonito. Me desespero. Me desespero a procurar. Sai daí, eu alguma cobre, forma de lhe falar. Daí, como é grande o meu amor por você. Mais uma vez, todo mundo. Vai. Como é nunca grande. Se esqueça nem um segundo que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor.